Armando X5. Prepare-se para encrenca. Encrenca em dobro. Sendo a ladeira,
Levante pena, pena, elas gostam. E o comando tá ficando a noite inteira. Que coisa linda, que coisa maravilhosa. Que é isso, meu filho, calma. Que é isso, meu filho, calma. Invadiu o morrão. Aí vou eu dar tiro na cabeça. Peraí, que travou tudo aqui. Peraí. Travou tudo. Eu estou sentindo uma treta. Eita porra, deu pau aqui o negócio. Ah, se fudesse, João. Agora foi. Tinha travado aqui o meu tablet. Meu vizinho plantou uma semente. Quintal. E aí? De nossa, repente brotou um tremendo matagal. Meu vizinho brotou. Meu vizinho jogou uma semente no seu quintal. De repente brotou um tremendo matagal. Quando alguém lhe perguntava que mato é esse que eu nunca vi, ele só respondia, não sei, nunca vi, isso nasceu aí. Boa noite, meus amigos. Sejam bem-vindos a mais uma live neste canal. Quem diria? Quem diria que chegaria este um dia onde aqui neste canal iríamos jogar Counter-Strike 1.6? Mas não é só Counter-Strike, não é tipo assim, ah, vamos jogar por... Não, Vira, não é nessa assim, ah, não deu, um dia eu e o Vira não pensamos assim, um belo dia. Ah, vamos jogar CS? Não é bem assim, né? Tem uns porém... Não funciona desse jeito nesse canal, cara. Não é assim que a banda toca. Não é assim que funciona. Vocês não sabem o que está por vir aí. Só o que eu posso dizer. Vocês não sabem o que está por vir. Sabe o que eu digo? Não sabem mesmo, porra. Alguém viu a minha live ajeitando o mod, que eu fiquei lá 12 horas, e mexe aqui, mexe ali, bababá? Tem uma noção. Mas não viram em ação ainda a brincadeira. Pode chegar, hein? Deixa eu botar uma... Ah, eu não postei printzinho hoje, mas deixa eu pelo menos compartilhar no Twitter lá. Gurizada, sejam bem-vindos a todos vocês. Muito obrigado por estarem com a gente. Hoje vai ser uma live da zoeira, porque Vira tá aqui, vai ser da zoeira, né? Ou seja, chamei o pai de palhaço. Desde quando eu fiz alguma coisa ser séria por aqui, né, moleque? Tu viu a postagemzinha que eu fiz com o maior amor pra você? Dá em alemão, mas... Uh-huh. Depois eu vou ler. Amorzinho. Só digo uma coisa. O Vira pegou o... Como é que fala? A retrospectiva da Twitch dele. Me marcou outros streamers ali, né? E ele pega e... Só que o problema é que ele não tava na sua forma plena, vamos dizer assim. Né? E aí... Sabe aquele idioma que o Vira fala? Geralmente em épocas festivas. Épocas festivas, né? Aí imagina. Vai, Leon! Vai começar a invasão. Mortal Kombat. Pera aí que eu já... Opa, eu acho que... Eu... Boa noite. Opa, teve um sub HD! Até onde um careca lava o rosto? Até onde tá... Vamos, deixa quieto. Obrigado, meu querido. Valeu pelos 4 meses de sub, apesar de tudo. Thank you. Tamo junto, meu querido. Obrigado pela confiança em escolher a gente pra apoiar este mês. Agradeço a confiança, meu velho. Chuva de emote, cruzada, pro HD. Ó, atualização. O PC tá a caminho. Saiu de Curitiba. Agora, se foi taxado, eu não sei. Mas saiu de Curitiba. Até final de ano vamos ter PC novo, pô. Pô, se passou de Curitiba, já vai conseguir. Olha, não ficou uma semana, hein? Até que foi rápido. Vou pegar aqui, vou botar pelo menos no Twitter. Eu ainda tô um pouquinho alcoolizado, tá? Oh, vai dar bom isso aí, pra mirar no jogo. Sobe, pior merda! Que eu consigo jogar de boa, cara. Isso é o pior de tudo. É, isso aqui é o pior. Provavelmente eu vou fazer umas cagadas. É porque você não viu, agora eu vou botar a boca no trambone, pra caralho. É que você não viu o Gaburim bêbado jogando. Caralho. Gaburim ficou mamadão. Não, eu te mando no privado. Mas pode, que nessa idade, beber?
22? Pode. Eu imagino o Gaburinho novinho, né? Gaburinho é novinho. Pô, cara, se ele me permitir... O Luquinha viu. O Luquinha viu. Foi uma coisa maravilhosa. Aí eu, não, eu gravei sem a permissão dele, porque, tipo, ele tava loucão, né? Ah. Aí eu falei... Aí eu mandei só pra ele. Eu falei, cara, eu não vou mandar pra ninguém. Mas se você curtir, tu faz alguma coisa aí. Que barba, aí ele ria pra caralho. Caralho, seu ordinário. Porque se ele permitir, ó... Me deram exposed, olha. Se ele permitir, eu te mostro. Se ele permitir, olha, eu, Carlos, te mostro. Eu tenho que pariu, pequeno. Nasceu, cara. Nasceu, caralho. 9 pariu. Meses, porra. Opa, boa noite. Raposita também tava muito louco. Eita, Raposita bebendo também? Raposita bebeu. Raposita, caralho, bebeu. Mas o que tá acontecendo? Que chega final de ano, o pessoal se perde? Que isso? Ué, eu sou a má influência, Julinho. Ô, louco. Chega final de ano, o pessoal se perde tudo, né? As caminhadas aí. Ô, louco. Obrigado, Carlos Link, meu querido. Obrigado pelos 3 meses de Prime. Prazer e uma honra. Obrigado. Thank you. Pelo seu apoio. Tamo juntos. Obrigado por confiar aqui na gente. Chuva de amonte, gurizada. Para o Carlos. Obrigado, gurizada. Então, meus amigos, o Vira está terminando de fazer os últimos ajustes no Counter-Strike. Se você tá aqui, ai, live de Counter-Strike, eu não gosto de Counter-Strike, não sei o quê. O negócio é que é a zoeira, gente. É o mod onde tem eu. Eu tô no jogo. Você, a Tami, Gevir, Gevito. Cara, eu tentei botar o máximo de gente possível. Tem pessoas ainda que eu vou ajeitar alguns áudios, porque sempre tem mais coisa. É até legal a gente fazer essa live, porque é um feedback. Se alguém tiver alguma ideia... Ah, tem fulano, tem Beltrano. Porra, cara, é muito difícil quando a gente tá trabalhando em algo, a gente lembrar de todo mundo. Então, mandem. Obrigado. Mandem, por favor. O BR Hit, obrigado pelos 3 meses de Prime. Tamo junto, meu velho. Obrigado pela confiança. Thank também. You. E ligou o Hype Train. Ligou o Hype Train, gente. Ó. Ih, caralho. Será? O boné de faz Londres tempo que não rola, está hein? Caindo. Final de ano é bom, caindo. Sabe? É bom assim, porque final de ano a gente sabe, né? Como é que é, né? Tem... E pra presente Natal. Ué, Julinho, tô indo aí te ver, hein, moleque. Pois é. Tu sabe disso, né? E comprar bebida, né? O Vira tá vindo aqui, não vou ter nem como comprar bebida. Não, a gente vai ter que comprar. A gente vai ter que comprar uma parada. Então, não tem como. Tem que fazer o pé de meia. Muito obrigado, Dejufijaka, pelo follow, seja bem-vindo. Obrigado por seguir aí. Tamo junto. Gurizada, deixa aqui, ó. Então a gente tá quase ajeitando, ainda vai jogar pra ouvir eu terminar o ajuste. Vamos aqui, ó. O first de hoje e o lanchinho foi um combo resgatado por Junior Honhack. Olha aí o que que aconteceu com o Fischer, hein? Até chega a estranhar isso. E o Thiago Guarinto. O Fischerzão tá enrolado com trabalho. Ah, ele trabalha nesse horário, né? Sobe merda! Obrigado, Thiago Guariento. Fechou o level 1 do Hype Train. Obrigado, Thiagão, pelos 22 meses de sub com Prime. Prazer e uma honra, meu querido. Obrigado pela confiança em nos apoiar. Agradeço de coração. Vamos junto. Chuva de emote, gurizada. E olha aí, o meu nome é DJ. Não. Não, não. Não é DJ. Não é o que tá escrito aí, pô. Salve. É desde que ia K01. Uma das vantagens. Sou eu que escrevi o nome, por acaso? É, parece. Cara, ô DJ, o teu nome parece o Vira digitando bêbado. Quer dizer, ó, eu vou ler pra vocês aqui, ó. Como é que o Vira mandou uma mensagem pra mim toda bonita hoje no Instagram? Ó, o Vira compartilhou. Aqui, ó, eu fui o canal mais assistido dele aqui, ó. Tô ali, ó. Entendo? Ah, que nova surpresa, né? Ah, o próprio Gaúcho me zoou com isso. Gaúcho. Isaac e Yuriô. Ó, essa é a retrospectiva do Vira, né? Aí, dá uma lida no que ele escreveu aqui, gente. Dá uma lida. Lê aí. Lê. Meu Stenit Pavitoso Roabo. Obidkiafof Antodos Gofes. Eu não sei nem o que eu tentei escrever, cara. Isso é o Vira alcoolizado.
Lembre-se, Engo é Goblin. Língua do Boa noite, Julinho. Ficou sabendo do Mega Ah, depois eu vou escrever, mas eu não vou apagar a versão mesmo, não. Vou botar a tradução entre parênteses. Que vem, custa R$199,90 na pré-venda e vai na ter hora recursos uma boa ideia. De multiplayer online. Ô, Neco, obrigado. 22 anos. Que? 2 anos de sub já. No grupo 2 ainda, Neco. Puta merda. Obrigado, meu querido. Obrigado por esse apoio imenso. E eu estava falando isso com o Vira agora há pouco, mas não sabia do preço. O preço é meio foda, né? Mas o importante é que a coletânea de Battle Network vai ter modo online, gente. Eu estou no hype pra isso agora. Vocês não têm noção. E Capcom, pelo amor de Deus, olha nós aqui. Sua mãe. Vocês estão para lançar uma coletânea que parece que está foda. Gente, a coletânea de Battle Network... A coletânea de Battle Network vai ter online, tu vai poder jogar ranqueada com a galera, pelo que eu entendi. E pode trocar chip. O cara, a coletânea, finalmente, cara, uma coletânea que pela, tipo assim, puta merda. Aí vale sim, a pena, né? Aí sim, cara. Vale a pena. Não é simplesmente, ah, vou jogar o jogo aqui que eu jogo no emulador. Não, o bagulho tem online, mano. E isso é um bagulho foda, mano. Mãe. Isso pô, é um bagulho legal foda. As empresas prestarem atenção nisso, porque... Valoriza a coletânea, né, cara? É... Ah, tá. Existe emulador, não dá pra gente fazer nada a respeito disso. Vamos fazer alguma coisa que faça a galera comprar a coletânea. O quê? Porra, botar um online, botar um extra, botar uma parada assim que agregue valor no jogo, né, cara? Ah, ô, Neco, isso aí eu já ia esperar. Infelizmente, coletânea eles não traduzem jogos, né? Então, imagine... é esperado que não ia ter português. Porque coletânea de jogos, né? Eles não vão traduzir, eles vão pegar o que como tá no original, né? Vai ter PVP. Vai ter PVP, cara. Pelo que entendi, até com ranqueada, mano. Vai ter tipo ranking. Olha aí, cara. Cara. Aí, parabéns, cara. Nossa, Capcom, por favor. Vê nós aí, cara. Deixa eu só upar pra você, né, Julinho? O jogo aqui já com a... Já atualizei o mapa, já botei as vozes. O grande problema só é que o Rafinha tem umas falas do Eterno Ninja, mas faz parte da vida. Acabei de chegar na faculdade porque eu vou fazer um monte de... Ô, oh, Naitomare! Tranquilo, meu querido. Falando do Bern... Eu falei de Battle Network e a Night chegou bem na hora. Pô, cara, eu quero... Cara, se tudo... Cara, eu me comprometo aqui, ó. Se a Capcom olhar pra mim, ver que eu existo, pra a gente... Na época que saía essa coletânea, mano, eu faço conteúdo disso, de Battle Network. Eu faço lives jogando com a galera, a gente destrincha. Não digo zerar os jogos, mas a gente vê esse modo online aí, vê o que dá pra fazer. Porra, tá... Não, fomenta tá o jogo, caralho, fomenta mano. A compra, né, cara? Porra, eu quero hypar essa coletânea agora, mano. Agora eu estou comprometido a hypar essa coletânea. Porque, porra, os caras... Botar aí, todo modo online, mano. Porra. Aí sim, mano. Aí sim. Mas sabe o que, que aliás, o pessoal tá hypado agora? Hã? Pra que a galera tá hypada aqui? O pessoal tá hypada pelo lanchinho! Do X10. Lanchinho! Isso, hoje. Então. É isso mesmo. Deixa eu melhorar um pouco, já volta aí. Vai de CSGO, isso mesmo, Vini. Exato. Ai, o lanchinho chegou, lanchinho. Comer. Comer. Fala, Julinho, minha namorada pediu pra mostrar a popoca, pra ela. A popoca, a namorada do Fireball quer ver a popoca. Comer. Popoca. Ó, Vida, tu que gosta, ó. Comer. Vamos ver a popoca. Aqui a popoca. Ó, a carinha. Olha essa carinha. Ela tá voando, ó, vocês estão reparando, ela tá voando, ó. Não sei o que eu tô pegando ela. Nem minha popoca. Comer. A cara desconfiada. A popó. A linguinha. Comer. A linguinha. Popoquinha. A minha popoca. Tu quer um colinho também? Tá com ciúme? Tu é bobo. Lanchinho que é o dog, gente. Hoje resgatado pelo Júnior Runhack. Hoje o Fischer não chegou cedo. Júnior Runhack foi lá e... Hoje o Fischer não chegou cedo, o Júnior resgatou o momento lanchinho de hoje. A minha popoquinha tão amadinha, ciumenta. É um ciúme isso aqui. Olha aqui, apareceu a Sofia. Apareceu, Sofia? Olha, eu acho. Quer lanchinho, Sofia? Tem que é o catch.
Vai o que? O Cat? Não, já foi embora. Os gatos tá difícil, mano. Fischer deve estar fazendo a manutenção. Provavelmente, foi. Retrospecto. Hoje tá em preventiva. Pote. Ó, deixa eu mostrar aqui na tela aqui, ó. O lanchinho que a gente tá dando aqui, mais uma vez, é o de galinha caipira, os bifinhos. A Sofia, não adianta os gatos, tá difícil de participar do lanchinho. Eles pegam e não param quieto. Ó, pra fechar então. Vai, biscoitinho. Biscoitinho. Pra fechar aqui o lanchinho, ó. Que é o Dog Croc. Esse aqui ainda, mais uma vez, é o de biscoito integral. Quando alguém lhe perguntava que mato é esse que eu nunca vi. Fala, Milton, o homem dos abraços. Isso aqui é uma porra. É o último. É o último. Ó, vou tá liberando pra qualquer galera que quiser jogar com a gente, tá, Julinho? O link do jogo aqui, tá? Ah, é no fim? É fácil de jogar até online? Tem que instalar alguma coisa? Julinho, não tem que instalar nada. O Facilus fez um... Fácil. O Snite fez um server pra gente. Pô, louco. Pode se fazer por admin. O Snite é bravo, velho. Pariu. Assim, tem vários jeitos de você jogar. Ah, quero jogar. Tem um Radmin? Tem. Se for o caso, eu crio um Radmin aqui pra gente jogar, não tem problema nenhum. É super fácil de entrar. Ah, é super cara, fácil de jogar. Fácil de jogar. É muito fácil. E aí, Maicon dos Santos? Boa noite, beleza? Então, gurizada, este foi o Momento Lanchinho resgatado pelo Júnior Runhack. Obrigado, meu querido. Por resgatar a recompensa de hoje. Eu só ajeitar aqui, eu separo o jogo. Mandou aqui no Discord? Ó, vou mandar pra você aqui. Eu botei aqui no chat da call pra galera. Lá no meu servidor tem um link de download, tá? Pra quem quiser. Ah, eu quero testar. Pô, tá lá. Tá logo na hora que tu abre. 900 mega. Twitch Strike. Já tem o mapa e tudo, inclusive. O mapa não tá pronto, tá? Porque não deu tempo de terminar o mapa, porque ele é muito complicado. É muita coisa pra mexer. Nekozoyu manda o X5. Mas a gente tá com os planos legais aí, o Snite tá me ajudando. Essa live insana, porque hoje promete. Olha o filho da puta do Givan me zoando, cara. Pera aí que eu não vi. Opa, tivemos sub e tivemos beat. Pera aí, cadê? Ian Rodrigues, vambora, meu querido. Obrigado aí pelos... 7 meses já de apoio aí. Obrigado pela confiança. Prazer, uma honra, meu querido. Obrigado por nos apoiar. Thank you. Fala, Ian. Tamo junto. Pessoal, chuva de emote, como sempre. Quero agradecer o Ian. E obrigado, Neco, por mais beats. Eu vou me preparar pra não morrer de rir vendo essa live. Eu... Quem quiser entrar aí. Alguma coisa, mano. Tem muita coisa pra Quanto ver. Quanto mais gente, melhor, né? Nossa, como eu amo esse jogo. Nossa, como eu amo esse... Ó. Tá baixando ali. Eu acho que eu vou fazer por admin, porque é mais tranquilo de jogar. Eu vou criar uma parada aqui no admin. É só a galera ter admin e copiar o meu IPv4. Vou fazer uma. Deixa eu abrir o meu aqui que eu tinha fechado. Deixa eu abrir aqui. E eu vou criar uma rede. Pois é, tem que ver quem é que vai jogar só. Por enquanto não chegou ninguém aí, pô. Strike. A senha vai ser cuco H duas vezes. Cucu. Quem quiser entrar, tá aí já, ó. Twitch Strike. Cucu H duas vezes. É só copiar meu IPv4 que eu ensino a entrar no jogo. É super fácil. Olha o vice aí. Tem alguém. Cara, você tem o contato do macho aí? É o macho? Eu tenho. Pois é. Chama o macho. Chama o macho. Vou abrir o jogo. Se o checker não tiver online, checker também tá no jogo. Ó, que me vem à cabeça tem Yuri, checker, Rock Silva. Rock Silva tá em live. Tem Gaúcho, tem o Gbirge, tem Zé Vitor, tem Red, tem Luquinha. Tem uma porrada. Cara, toda essa nossa galera, assim, que costuma tá por aqui, tá lá. Que faz live, obviamente, porque eu só podia. Tem a Tami. Eterno refém.
Eterno Ninja. Tá, é só abrir o jogo aqui. Tem o Kane. É só abrir normal? Kane também tá lá. HL aqui. Só abrir, cara. Tem o HLDS Launcher e o HL. Pô, agora tu me pegou, deixa eu abrir aqui. Tem dois Launcher aqui. Dois aplicativos. Ah, não. Tu vai no CS16 Launcher. Ah, tá. Tá? Porque o outro é o Half-Life. Porque o CS é um mod de Half-Life. Ah, verdade. Ele tem um Half-Life aqui. Ah, espero que eu... Ó, perceba como é difícil, Julinho. Enquanto a câmera, eu vou te mostrar o quão difícil é conectar. É muito difícil, presta atenção, tá? Tô preocupado com o volume aqui, porque ele abriu aqui, eu tô com medo do bagulho. Então... É alto o volume do jogo? Cara, sendo muito sincero, eu não sei, porque eu já tenho CS há tanto tempo no meu PC que já tá tudo configurado. É que eu vou ter que ajeitar aqui, que ele começa em tela cheia, foda, velho. Foda mesmo. Como é que mexe aqui no... Chons... Chons... Eita, pleura. Pera aí, gente. Pera aí que eu já vejo o chat. Render, resolução... Tá modo... Ah, modo janela. Ih, caralho. Acho que tá dando problema no... No mod. No... Isso aí eu mexo rapidinho, isso aí não é problema nenhum, não. Que resolução tu usa? Cara, maior possível. Ih, crashou o jogo. Mudei o tamanho da janela e crashou. Ah, ele faz isso. É jogo velho, né, cara? Faz isso, mas quando eu abrir ele vai estar bonitinho. Simples assim. Ó, crashou na minha. Fala, Snow Knight chegou aí. Ah, meu Deus, ele tá. Boa noite. Ele crashou, mas ele ainda está rodando. Ah, tem que ir lá, abrir barra de tarefa. Control Tidal. Control Tidal e fazer isso. É jogo velho, né? Ô, Nailuna, boa noite. Tranquilo. Ó, Snight. Exatamente, Snight. Chegou o dia. E agora? Processo. Veloster! Acho que só tá muito alto. Ah, boneco grandão! Ele ficou uma janelinha pequena ali. Ah, toda vez que muda a resolução ele vai crashar. Tá em janela, é bem zoado. Tô tentando, mas tô... Ah, que foi. Ajeitar em tempo real aqui. Só que eu nem ajeitei layout pra isso, né? Deixa eu tirar aqui, ó. Tá com o layout da maratona ainda. E vai pular, né? Vai lá, OBS. Brilha. Como te faz? Captura essa janela aí, pô. Vai ser fácil. Será que o Vira testou ontem? Antes? O quê? Será que o Vira testou antes? Claro que testou. Eu testei, carai! Ai, é. Deixa eu só reupar um negócio, que eu consertei o mapa aqui. Ó, o Vagnão. Ó, o Vagnão. Tranquilo.
wallpaper clássico. Aquele olhar. Aquele maldito olhar. Ué, o vagão tá no jogo, tu já viu, né? O vagão tá, pô. Sabendo. O vagão sabe? O vagão sabe, mandei pra ele. Fazer uma coisinha. Vou só reupar o arquivo aqui. Deixa eu ver se ele tá funcionando só. Até agora foi. Acho que o áudio tava muito longo, aí ele tava crashando. Era isso mesmo. Ufa, eu detesto quando tu pega uma imagem PNG e ela não tá com fundo recortado. Mal disso. Eu não sei o que, que se criou essa coisa de que vai salvar o bagulho. Bota PNG no Google e aquela tem o PNG falso. Fundo falso. Eu consigo tirar se tu quiser. É uma parada até de boa. Ah, até consigo, mas tem que baixar. Abrir Photoshop logo. O que tem parabéns na U? O que não fez? É o Robin? É o Robin Leaf? Não sei. Alguém botou no chat ali. Parabéns na U, não sei o que. É o Luciano. É meme, relaxa. Ah, tá. Sempre, né? Vindo do Luciano. Tá. Eu estou desconfortável que eu tô mexendo o mouse aqui sem ter lavado a mão. Já volto, gente. Vou lavar a mão e já volto. Eu fiz o lanchinho. Peraí que eu só tô mexendo aqui pra... O mapa tá funcionando. Vou reupar o CS aqui, gente. Porque eu mexi no mapa e tinha dado erro. Aí eu vou estar tirando o link lá e vou estar atualizando o novo, tá? Ah, vira, eu não consigo baixar, não sei o quê. Porque eu acabei de excluir o link aqui porque deu ruim. Me passa servidor. Pô, beleza. É só entrar no... Só entrar no Radmin. Eu vou fazer pro Radmin, porque da outra vez a gente experimentou alguns problemas quando a gente estava pelo servidor... E como tem muito áudio personalizado, a gente vai precisar de menos áudio. Eu vou editar ainda com o Snite isso. A gente está terminando de fazer o mapa. Não está 100%. O mod ainda não está 100% finalizado. Ele está uns 80%, vai? Se não mais. Os 96%. Falta pouquinha coisa para a gente mexer. Cara, Radmin é um programa. Digita aí no Google. Radmin. R-A-D... Min. É só baixar esse programa, entrar na rede Twitch Strike, assim como eu vou botar aí no chat, e todos vocês podem jogar, tá? Ó, Twitch Strike. Peraí que o caps lock estava ativado. Como é ruim escrever bêbado, semi-bêbado. É só entrar nessa rede aqui, ó. Só entrar nessa rede. Que aí... O Radmin é super fácil de instalar, é super tranquilo. Entrou nisso aí, ó. Acabou, irmão. Vem ser feliz com a gente. Se você já me tiver em outra senha, não tem problema. É só clicar com o botão direito em mim, copiar endereço de IP. Pronto. Bêbado em plena terça-feira? Sim. Eu tava com insônia, eu tomei uns goró para poder dormir um pouquinho melhor. É Radmin VPN, pô. Tava sem dormir há um tempo, falei, ah, foda-se, vou tomar uma bebida aqui pra poder dormir em paz. Tô em casa, tá de noite mesmo. Sem falar que meu final de semana normalmente é na segunda. Alguém aqui tem misofonia?
Se tiver, me perdoa. Eu vou comer uma batata frita aqui, cara. Pra eu poder dar uma melhorada mais rápido. Adoro Ruffles. Tá, agora eu voltei. Vamos fazer. Tá, qual é a situação? Julinho, vai ter que só rebaixar o jogo, porque eu consertei o mapa. Ah, tá. Rebaixar. Putz, mas eu não gosto de coisa de rebaixar. Não, né? Fica tranquilo. Não. Aí no sul é tudo muito reto, não vai dar problema, não. Olha quem rebaixa pra mim. Putz, bom. Vai que tem alguém que tá mexendo com o carro rebaixado, aí vai ficar ofendido. Tá quieto. Bom, deixa quieto. Tem Renatão no jogo também, tá? Tem o Jota. Tá, manda o link aí depois. Tá o Panda ainda, certo? Uhum. Piada boa aí, ô Batista. Ô Batista. Eu consertei o mapa aqui. Porque o mapa da Twitch Rio, né? Tava com. Quando eu botei as musiquinhas diferentes, ele ficou muito extenso. Aí não deu bom. Tá, vamos começar, gente. Estamos só ajeitando as coisas aqui. Ua. Porrada, tu quer me fuder, né? Tem que cortar as molas do jogo. Ai, ai. Bêbado em plena terça-feira. É, então, né? Vira lata, senhoras e senhores. Vira lata. Pô, legal que eu consertei e mesmo assim não tá funcionando. Eba! Pelo visto, a gente não vai poder jogar na Twitch Rio porque ela ainda não. Ué, mas. É que, bom, é que tu já jogou, não, mas agora tu atualizou coisas, né? Então... Não entendi tanto quanto você, tá? O mapa abriu dessa vez, não acabou, deu problema, só que a música não tá tocando. Acabou a live. A gente vai ter que só jogar em outro mapa. Mas em breve eu entrego o Twitch Strike pra vocês. Porra! Fazer coisa de última hora é uma merda. Bom, é isso, gente. Obrigado a todos. A gente se vê amanhã. Acabou a live. Acabou a live. Bom, tu nem precisa de baixar de novo não, tá, Julinho? Não? Não. Ainda tem uma... Tem um mosquito filha da puta. Tá, abre mesmo, então. Abriu, vai ser feliz. Tá, o que que não tá funcionando? A fase do Rio, no caso. Não, é a Twitch Rio. Morre! Twitch Rio. Porque tem a CS Rio e tem a Twitch Rio. Vamos jogar na CS Rio mesmo. Tá. A Twitch Rio eu vou ter que terminar de ajeitar algumas coisas. Tem umas gracinhas já lá, mas ainda não tá... Isso aqui é tudo servidor que tem gente jogando? É. Caralho. Pra tu ver como é que você é sem default. Como que a galera joga ainda, né? Meu Deus. Deixa eu abrir um mapa aqui na CS Rio. Opa, tá funcionando sim. Opa. Tá funcionando sim. Aê. Tá, então tem que tá baixar. Tá funcionando. Vai, beleza. Então maravilha. Faz o seguinte. Vai ter que baixar o novo então. Tá, pra então. Poder rodar legal. Voltamos ao velho quadro de planejamento. Ronaldo! Pois é, mas... Bom, mas dá pra jogar qualquer fase, né? Dá. Qualquer fase. Isso é... Essa pool... É o nome da fase mesmo? Pool... Eu não gosto de falar assim. Pool, eu vou botar ela mesmo, pool day. Pool Vamos day. Começar na pool day? Pool day. Deixa eu botar aqui. Julinho, é muito difícil conectar em mim. Presta atenção, tá? Ajeita aí que eu conecto. Já me ajeitei aqui. Tá. Ah, vai ter uma mosca filha da puta na minha volta aqui, meu. Tá foda. Vou pegar minha raquete. Começar no inferno, ué? Inferno. Tem uma fase.
Tá upando aí? Hum? Tá subindo? Já botei lá o link. Aonde? Ah, desculpa. É porque eu mandei, botei no seu, botei no teu Discord, botei no meu. Eu não mandei pra tu. Ah, tu botou no Discord? Ah, é no grupo lá, não. Pera aí, deixa eu mandar. Tá. Eu vou botar aqui no chat também, da, ah, tá. No chat do pessoal. Ai, que burro. Pra galera poder... Ah, vira, quero baixar. Toma. Tá, posso até apagar essa primeira aqui. Pode. Funcionou, mas eu ainda tenho que ajeitar, porque, tipo, aí eu vou dar um mini spoiler. A música do Rafinha tá tocando. Só que, por algum motivo, ela demora muito pra começar. Então, depois eu vou ter que ajeitar alguma coisa ali. Na Twitch Rio. A Twitch Rio vai ficar toda modificada. Toda, toda, toda. Eu tô terminando de mexer no mapa. O Snite que tá me ajudando, porque o Snite já fez mapas na sua adolescência pro CS. O cara é brabo. Ó, já tem uma pessoa aqui comigo. Já conectou alguém aqui comigo. Oh. Bah, e eu que fui ver que só hoje... Eu tava achando que ia demorar mais uns dias ainda pra sair o jogo lá do Zek, do Crisis Core lá, Final Fantasy. Já saiu. E obrigado, Square, por não ter me mandado o jogo. Eu solicitei e não veio. Não teremos nada. Vira, live. Roda no Android? Na época que esse jogo aqui saiu, meu amigo, não existia Android. É, saiu hoje. Eu quero agradecer a Square aí por me mandar o jogo. Ou melhor, por não ter mandado o jogo. Obrigado, Square. É isso. Boa noite. Obrigado, Square, por não ter mandado o jogo. Obrigado ao pessoal lá da desenvolvedora lá do Callisto Protocol por não ter me mandado o jogo também. Obrigado. Valeu aí. Fala, João Paulo Barcelos Correia, meu querido. Boa noite. Tem CS Mansion? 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 Mansão? Não sei. O dia que tu for... Ah, então, né? Então, né? É só descompactar o RAR e ser feliz. Tá com o Radmin aberto? Tu vai apertar aspas, connect. Boa noite, pai. Connect e colar meu IP do lado. É simples assim, irmão. Tá. Ah, tem que pegar, tem que achar o teu... Cadê tu aqui? Compartilha quando você puder, Julinho. Que eu quero mostrar pra você. Ah, tá vira-lata. Tipo, a galera poder ver. Vindo vira, nada é simples. É muito simples quando eu como a tua mãe. Eu só bota ela de quatro assim e meto. Pesado, de graça. Puta é merda. A mãe dele é pesada mesmo. Cara, que... Que é isso, meu filho? Calma. Que caralho. Caralho, do nada. Grosso. Não, o Luciano que mandou ali pra mim, vindo do Vira, nada é simples. Ratinho! Falei pra ele, falei, não, pô. Uepa! Nossa, não, ele comeu tão, hein? Tá sempre afim de dar. Tá, abriu o jogo. Beleza, e aí? Ó, Julinho, tá com o radinho aberto? Estou sentindo uma treta! Tu só vai apertar aspas. Porra, caramba! Aspas. Aí vai abrir um prompt de comando. Isso aqui é uma porcaria! Tá. Console. Aí tu vai botar connect. Connect. Mas minúsculo mesmo? Minúsculo mesmo. Tá. Eu acho que é com dois N's. Connect. Aí vai dar espaço. Tá. E vai colar meu IP. Pode mostrar na tela? Pode. E submit. Permitir acesso. Vai. Eu ainda não botei o áudio novo da Tami, que você me mandou, porque não deu tempo. Ah. Eu recebi muito, muito em cima. É que o pessoal não tá ouvindo. É só um pouquinho, a gente tem que botar o volume. Do jogo no OBS. É só fazer isso que você conecta com a gente, galera. Todo... Ah, eu quero jogar, vira. Baixou. Tá com o Radmin aberto, só fazer isso.
Tá, como é que é o esquema pra jogar com o personagem? Como é que se define quem é que tu vai jogar? Julinho, o negócio é o seguinte. É. Nos terroristas, na ordem tá o seguinte. É, o primeiro é o Zé Vitor. O segundo é o... Deixa eu me lembrar agora quem é. Eu sei que o terceiro e o quarto são o Kane e o Yuriô. É. O segundo terrorista, cara, é o Red. Então, na ordem é Zé Vitor, Red, o Kane e o Yuriô. Nos CTs, a ordem é Farias, Naú, eu e você. Você é o último CT. Ah, daí tem que ter pessoas primeiro. Eu vi o Kane ali. Tem um Kane ali passando. Outra terrorista aqui, velho. Ah, tá. Tu pode escolher? Pode. É por isso que eu falei a ordem. Ah, aí tá. Na ordem dos terroristas, tá. O Zé Vitor. Ai, droga. Red. Eu vou sair, eu acho que. Eu apertei ESC. Kane. Ah, não. Como é que volta? É só apertar ESC de novo. Não, ele. Não, mas eu quero. Eu, é que eu escolhi terrorista. Como é que tem como voltar? Aperta M quando você entrar. Escolhe um terrorista qualquer. Aperta M. Mentira! Vê se vocês estão ouvindo bem aí. Tem que me fuder. Os áudios aqui são o charme. Que é esse aqui, sabe, ó. Do... Gente, que é esse aqui, gente? Pera aí. Vamos juntar todo mundo aí no terror pra tu ver, ó. Que é isso aqui? Que é isso aqui? Não sei. Mentira. Mentira. Você tá com um canhoto. Aperta H. Vai em Game Settings, piroca, Graphic, piroca, Weapon Hand Viewer. Aí tu bota piroca, Right Hand pra tu poder. Ué? Fiz a tua mão. Pera aí. Piroca. Não foi. Piroca. Não tá indo. Piroca. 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 Isso, piroca. Mentira. Porra. Mentira. Ué, não mudou o teu? Não mudou. Tá na piroca. Porra. Ah, vai ter que botar um comandinho. Vamos ver se acontece no CS. Snai, tu lembra de cabeça? Porra. Tem um comando. Porra. De tampada no console. Como é que muda o nome, piroca, quiser botar um... Na minha piroca, ah, tu vai ter que ir lá em Ask Options. Piroca, toma... Aí tu pode mudar lá as suas opções. Ah, tá. Dona Florinda. Eu tô como Dona Florinda. É o meu nome de CS. Ó. Ah, vira, vim bugado, eu tô com a parada. Que vontade assim, de dar o cu? Tu vai digitar isso aqui na sua prompt de comando. Mesmo jeito que tu deu connect, só vai digitar barra e botar isso aí. Deixa eu mudar meu nome. É que me matou, pô. Me mataram aqui. Já mudou. Se cagou no rabo, amigo. Piroca, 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 piroca. Aperta, vai lá na própria de comando e bota isso aí, ó. Como é que faz? Onde é que é? Tu vai apertar só aspas mesmo, do nada. Tá, aspas. E colar isso aí. Isso o quê? Ah, tá ali. Como que eu baixo? Tá tudo automático lá, ô fake. Já botei... É só baixar o Twitch Strike. Já vem com tudo. Não foi. Não funcionou? Boa. Da outra vez o Snatch que me ajudou nisso, cara. Não foi. Deixa eu ver. Ah tá, foda-se. Tu consegue jogar, de? Vou ter que dar jeito. Não, tipo... Ó, oh, conhece, que porra! Tem um falso aqui! Tem um! Ai! Ai! Na hora que eu cliquei pra voltar pro jogo, rolou isso.
Tem alguém me copiando aqui. Deixa eu tentar restartar o round. Na piroca, picando na... Entra de novo. Entra de novo. Acho que agora vai ter trocado. Tá. É... aspas e o teu... É, aspas, connect e o meu IP. Tá. Tava salvo aí. Alguns casos a mão não vai pra direita se tiver OpenGL. Ah, tem isso mesmo. Tem essa porra mesmo. Tu tem que ir lá na opção de vídeo e mudar. Rola disso sim. Verdade, muito bem muito lembrado. Muito bem lembrado aí, ó. Pra te mudar pra direita. Tem que me fuder. Tem que ser. Tem que me fuder. É 3D. D3D? É, pode ser qualquer um que não OpenGL. Essa altura do campo pode ser software também. Valeu, Veiga. Obrigado pelo follow. Crashou! É isso mesmo. É jogo. Jogo velho, né? Crashou! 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 Puta que pariu! O jogo de novo crashou. Ó, Tamir no jogo. Puta que pariu! Ó, Tamir. Puta que pariu! Puta que pariu! Aí, ó, agora tu tá com a mão direita. Aê. É o OpenGL mesmo. Obrigado aí que me lembrou. Mentira! O fake run tá ali. OpenGL é uma API de vídeo mais velha que a pedra. Que vontade de dar o cu! Vai! O control tu abaixa, tá? Com certas armas, se tu for atirar, tu tem que segurar ou shift ou control pra você não ficar andando tão rápido e a mira ficar fechadinha. Nossa, como eu amo esse jogo! Pra mirar. Não existe mirar. Só algumas armas. Ah, tá. Aí, tipo, tu vai atirar de sniper. Segura o shift ou control. O control tu abaixa, o shift você anda devagar, que aí a mira não dispersa tanto, entendeu? Tá pegando fogo, bicho! Ai! Ô, louco! Ai! Ai! O Kane! Ah, se fuder! É que me fuder! Kane ficou muito bom! Se cagou no rabo, amigo! E, gente, quem que. Ah, vira, quero entrar! Baixou, botou e falou! Deixa me fuder! Mentira! Mentira! Ai, ai. Quanto mais gente, melhor, tá? Caralho, eu nasci morrendo. Ah, porque alguém já deve ter nascido. Esses mapas tem que verdade, não tinha um spawn bonitinho. Então a gente nascia com o cara já mirando pra tudo. Ô, vagabundo. Vagabundo. Você tá na piroca. E nunca mais. Tem o Renatão falando, nunca mais voltar. É, quando aqui. Você mira. O fake, tu vai ter que baixar o link novo que eu botei lá no seu. Sobe, merda! Atrás, Julinho. Isso é. Cara, nem vi, porra. É raro, mas acontece mesmo. É raro, mas acontece. Pra pegar o mod, tu tem que ter o. Tu tem que baixar a versão nova que eu botei lá, disponibilizei pro pessoal. Não faria isso. Explosão de Chacabum. Explosão de Chacabum é boa. Explosão de Chacabum. A granada é o Chacabum. Mentira! Mentira! Você tá na piroca. Isso é. Caralho, lembra a saída, porra. Tu passou num lugar ali que deu pra te acertar. Não acreditei que foi headshot também. Mentira. Rolou. Mentira.
Estão em o quê? 4 pessoas no momento? Que vontade de dar o cu! Não, 5. Jogou alguém aí. Quem adora isso aqui é o Germano, cara. Vem se me fuder. Vem se me fuder. Pra trocar de arma. Só pegar no chão. Se você pegar uma arma que você não quer, tu aperta G e você joga a tua arma fora. Essa arma que tu tá usando é muito ruim. E assim, no CS, não crava o dedo não, tá? Clica. Ai! No CS, tu não obrigado, crava o dedo não. Place, pelo follow, seja bem-vindo. Só se o cara estiver perto. Se estiver perto, pode cravar o dedo à vontade. Ai, que isso, caralho, irmão. Cara, mas... Só mano, cu, tava se spawnando e já me mataram. Isso aí é spawn torto. O Snite, fujo. Se cagou. Meu cu. Morrendo, cara. Meu cu. Caralho. Ai, que vontade. Como é bom ser imbecil, não é? É muito bom ser imbecil, né? Ó, tem sim. Isso é. Tem que me fuder! Caralho! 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 Ó, quando você atira e anda, dispersa pra cacete. Segura o shift pra atirar. Caralho! Ou o contra. Caralho! E clica. Caralho! Não crava não, vai clicando. Ao invés de cravar o dedo, vai dando vários cliques. Caralho! Fuzilei, não matei. Dedo, não. Então, porque tu cravou o dedo. Vai clicando. Meu Deus. Tu só crava o dedo, segura mesmo, se o cara estiver perto de você. Do contrário, dispersa muito. Você tá na piroca. Tá na piroca. Quer ver, ó? Que grito é esse? Aqui, ó. Tá cravando. Uhum. Clica. Tô clicando. Fica um pouquinho menos rápido. Meu Deus. Ou segura o shift. Segurar o shift. É, porque o shift você anda devagarzinho. Quando você anda devagar, a mira fica mais bonitinha. Que vontade de dar o cu! Quer ver uma coisa? O problema é que a galera deixar. Caralho. Faz um teste na parede depois. Ah. Tipo, sai andando e atira pra tu ver como é que o tiro pega. E atira parado pra tu ver como é que o tiro pega. Que vontade de dar o cu! Faz toda a diferença. Sério? Quase morri, tá? Quase morri. Pô. Se cagou no... Caralho! Puta que pariu! Caralho! Que vontade de dar o cu! E nunca mais voltar. Ó, chegou mais gente aí? Ainda não. Nunca mais voltar aqui. Nunca mais voltar aqui. Caralho! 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 Ah, droga, matei um. Mentira! A WP se pegar no dedinho do pé, mata. É, qualquer lugar que tu acertar com a WP, mata. Vontade de dar o cu! A WP é pesadona, só que ela é. Caralho, mano, como é que pode matar tão rápido assim? Costume. Caralho! Vou jogar um bombom pra vocês aí, hein? Cê tá na piroca, quicando na minha piroca. Toma, pô! Brabo! Que vontade de dar o cu! Foi merda! Meu cu! Caralho, quantos quem tem aqui? Bom, são 4 skins pra cada time. Como é que troca de personagem no modo espectador? Ah, tá. É no modo. Ah, pode ser. Morreu.
Minha barriga dói, diz Marcelo. A doma no meio do teu bumbum. Qual é, Gaburinho? Entra aí. Deixa me fuder. Não sejam tímidos. Quanto mais gente, melhor. Isso, cadê isso, o Naú? Cadê o Red? Que... Se eu entrar no Discord... Pera aí. Agora, se eu entrar no Discord e estiver jogando, eu vou ficar muito puto. Cadê? Ó, vou entregar mesmo. Farias e o Yurten Live. Ah, não tão. Eu já é da Exposed, já. Eu é da Exposed. Eu ia da Exposed. Ó, Gaburinho, eu sei que tem o jogo. Quero ver mais quem aí vai entrar. Deixa me fuder. Mentira. Mentira. Puta que pariu. Mentira. Morri. Só um minuto, Gabu vai entrar. Deixa me fuder. Nunca mais voltar aqui. Caralho! Ah. Tá ligeirinho. Ai! Tá que pariu! Puta que pariu! Ô vagabundo! Ô vagabundo! Deixa me fuder! Tá que pariu! É o Zevita. Ah, é o Zevita. É o Zevita. Tá tentando achar. Tentando identificar quem é. Caralho, porra, quem... O Snide que é malvado pra caralho. Caralho, não é nem pra ver, mano. Abusa de exploit aí, ó. Opa, chegou alguém aí? Não, não chegou não. É um maluquinho também. Você tá na piroca, picando. Explosão, tchacabu. Deixa me fuder. Caralho, deixa me fuder. Puta que pariu. Puta que pariu. Puta que pariu. Que vontade de dar o cu. Deixa me fuder. Nossa. Use lei. Quando você tá perto, pode cravar o dedo. Deixa me fuder. Snite, mano. Quando você estiver perto, pode cravar o dedo sem dar mesmo. Não pode é quando tá longe. Ou média distância. Que aí tu tem que... Que vontade de dar o cu. Puta que pariu. Cadê o Jota? Cadê o Jota? Deixa eu tentar mandar contato. Mentira. Cadê o Luquinha? Que vontade de dar o... Ai, eu gritando. Deixa me fuder. Coloca da faquinha. Tem áudio na faquinha? É três que usa faquinha. Tem áudio na faquinha. Tá. Especial do teu canal, inclusive, tá? Que vontade de dar o cu! Deixa me fuder! É a faca de fogo, pô! É a faca de fogo! Eu depois vou estudar fazer skin pras armas, mas quero terminar o mapa primeiro. Com a faca, tu aperta o botão direito, que ele dá um estocadão. Deixa me fuder. Aliás, usando na faquinha. Vamos de faquinha, vamos lá, round de faquinha. Ah, droga. Mentira. Mentira. É mentira. A faquinha, rolou um tiroteio aí, brabo. Ah, pô, não tá matando? Clica. É, tem que ser na cabeça. Eu acho que tem que ser por trás, tinha uma coisa assim, eu não lembro qual é o esquema que tu mata com o hit. Deixa eu me fuder.
De faca eu tô andando mais rápido. Granada vale. É, de faca eu tô andando mais rápido também, tem isso. Que vontade de... Ah, não dá, não tá matando. Relaxa, retrospec. Farias ficou muito bom. Pense em me fuder. Boa noite, preciso dormir, mas essa live não tá deixando. Tô passando mal de tanto rir. E aí, Charimã? Ai, ai. Vai, vai, vai. Ih, já tomou. Tomou só uma no bucho. Faquinha do Burnie. Ai! Ai! Muito bom. Piroca. Piroca. Ai, a knife, knife. Que vontade. Pense em me fuder. A faquinha ficou muito boa, mano. Se cagou no rabo, amigo. Deixa me fuder. Ninguém me ajudou aí. Deixa eu plantar a bomba pra vocês verem o som que faz. Ai, tem esquema da bomba. Ai, ai. Ah, tá falando de arma agora? Tá bom. Tá bom. Olha o Yuri ali. No cu? No cu? O tempo da bomba. Vai começar a querer explodir. Mata pombo só na cabeça, tá? Essa arma vai. Só tem eu e o fake de. Terrorista. Pois é, estamos precisando de mais gente, hein? O Gaburin falou que já entra aí e eu divulguei pro pessoal. Deixa me fuder. Deixa me fuder, né? Porra! Ó! Deixa me fuder! Porra. Mentira! O Yuri hoje tem mamilo, inclusive. Que vontade de dar o cu! Isso aí, me mata antes de eu nascer. Isso aí. Mentira! Morri no parto. Ó, vou botar um mapa aqui, ó. Que tem o Rafinha, pra vocês verem. Isso erra? Isso erra? Quando você erra um tiro, sempre dá você falando isso, é? Meu cu! Meu, que travado ali. Ó, dá connect aí de novo. Tá. Onde eu baixo o CS? Deixa eu botar o link pra vocês aí. Ah, vira, quero jogar com vocês. Cara, mole pra nós. Só pega esse link aqui. Baixa e vem jogar. Vem ser feliz. Mas tem que ter admin. Tá aí, ó. Precisa ter o admin. Aí, de novo, eu vou botar aqui, ó.
do Radmin é assim, ó. Mentira! Só ser feliz. Vamos lá salvar o refém. Como é que vê que tem mais gente no server? Segura a tab. Hã? Segura a tab. Ah, tá. Eu vou ter que te ensinar a comprar arma agora também, porque nesse mapa aqui eu não encontro arma no chão. Tu vai apertar B, aí tu vai selecionar. Um que tu sempre vai querer comprar é B82. Isso. Aí tu, depois tu vai aprender. Tu vai pegando com o tempo, tá? No 1 são as pistolas, no 2 são as 12, 3 é submetralhadora, 4 rifle, 5 é metralhadora. Aí tu tem que comprar uma arma. Sempre depois que você comprar uma arma, compra a munição principal pra ela. Que é no 6. Vai comprar... Comprei uma arma, B6. Sempre, sempre. De lei, tá? Tu tem que comprar munição. Toma aqui, ó. Pega a minha arma. Pega a arma ali no meu corpo. Ou no corpo de uma pessoa aí, ó. Comprou uma arma. Aí compra B6 pra ter munição pra ela. Sentando na piroca, quicando na minha piroca, sentando na minha piroca, tomando teu cu. Vem aqui, ó, vem aqui, ó. Ai, tô atirando. Isso, Jota, vai merda. Quando você atira sem munição. Isso, Jota, pode apertar é o... É só apertar o aspas no teclado, connect. Sentar na piroca, ficando na minha piroca, ficando na minha piroca. Compra arma. Você pode... Tá vendo que tem um númerozinho do lado de cada coisa? Tu pode só clicar com o númerozinho que tu compra. Ah, tá. Compra B6, ó. Tu não comprou munição. Caralho! Sempre B6, isso aí. Caralho! Ah, de escopeta. Tá muito longe. Tá jogando, tá snipando com escopeta de novo. O segredo é tu aprender a comprar rápido, tá ligado? Caralho! Que você só aperta B2 tal, B2, B3 tal, B não sei o que. Aí tu já compra rapidão, ó. Uma que sempre dá bom é B32. Aí tu já sempre tem B82, B32, B6. Aí é, tu pega com jeito. Que som é esse quando compra? É do Burn Up. Esse é do canal do Jax. Ah, tá. Ah, do Burn Up. Meu pulso. Boa, boa, boa. Tá vindo aqui. Eita! Ai, meu Eita. Olho. Ai, meu... Isso, são as granadas. Caralho! Dá pra tu comprar as granadas. Boa, Julinho! Ai, meu olho! Ai, meu olho! Se cagou no rabo, amigo. Tipo, como você não morreu, tu pode continuar com a tua arma aí de boa. Tu só compra munição pra ela mesmo, com B6. E vai ser feliz. Ai, meu olho foi boa, cara. Caralho! Tamo junto, Rutra. Ai, meu olho. Ai, meu olho. Caralho! Ó, Julinho, vai pra esquerda. Aê, boa. Pô. Acabou que não deu nem pra ver o Jefém. A gente tá trocando tanta bala que não dá nem pra... E como seria com a Smoke Bomb, Julinho? Aperta B85. E como é que equipa? Aí vai estar no 4, se eu não me engano. É. Caralho! Caralho! Meu cu, meu cu. Caralho! Puta que pariu! Caralho! Eu joguei a granada no vidro. Meu cu. Na piroca, na minha piroca. Muito bom, meus.
B4-3. B4-3 é a melhor arma do jogo. Eu gosto muito da B3-2, B4-3, B3-4. Mentira! Ah, era da erva da fumaça, não é pra não ouvir. É. Pum, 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 pum. Vai tocar um... É o áudio da ervinha. Foi daí que eu tirei esse áudio pra te passar. E aí, gurizada? E aí, gurizada? Obrigado. Caralho! Mentira! Da teco-teco, teco-teco é boa pra caralho. Ai, ai. Só que eu acho ela muito fácil de usar. Aí eu gosto das armas diferentes. Caralho! Ah, Julinho, aperta o botão direito com essa arma. Ela muda o som. Caralho! Ah, tu bota o silenciador nela. É. Caralho! Pô, o Fick Ryan tá fazendo miséria com o Kenny ali. Pior que o CS é difícil acabar pela missão, né? Sempre acaba matando todo mundo. Obrigado. E aí, gurizada? A vida de faquinha. É muito difícil completar a missão, geralmente acaba antes que todo mundo se mata. Caralho! O filho da puta tava lá na base esperando eu trazer os reféns. Aperta o botão críticas, direito pra botar ela. Pra botar o silenciador. Piri, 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 piri. O que é isso? Piri, piri, piri. É o SMzinho. Foi ele jogando. Caralho! Jogando aquele negócio de bomba lá. Caralho! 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 Esse xingamento do Kane é do quê? Esse caralho foi ele jogando na live. Foi jogando um jogo difícil pra caralho na live, deu uma revisada. Não, mas quando acontece aqui no jogo, o que, que é? É, uma, é o tiro de uma arma. É a da WP. A B36, se eu não me engano. B36. Caralho. Porra. Ó, tem 4-4 agora. Agora tá equilibradinho. Que vontade de dar o cu! É, B36, tudo bem. Tem a B14 também, que é do Kane, é uma pistola. Vou ver depois. Tem uma porrada de pistola diferente também. Meu olho! Uma que tu vai gostar é B23. Não, B32. Meu modelo ficou engraçado. Teu modelo foi o primeiro que eu vi. Será que é a pistola que tem o som do Kenny? Caralho! B14. Caralho! Deixa me fuder! Filha da puta, os dois! É o Gaborim. E o Ruto. Godines a barreta, quem é que. Não sei. Isso foi lá da época que a gente jogava junto, porque eu botava o nome de Dona Florinda, a galera botou o nome de Chaves pra zoar. Ah, tem que botar o nome da dele. Olha ali, outro guardião do caixão. Gaborim. Safado. Sujo. No meio do refém. Se cagou no rabo. Puta que pariu! Puta que pariu! Puta que pariu! Aí pra tu comprar munição pra ela, é B87. Não, é B7, tá? Só B7. Porque o B6 tu compra pra arma principal, B7 tu compra pra secundária. Ou tu pode apertar ponto e ponto e vírgula. Também funciona. Ponto e vírgula pra arma secundária, ponto pra arma principal. Isso erra. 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 Porra!
Deixa me fuder. Ah, eu troquei de arma, ele é mata-pombo. Você quer mata-pombo? Nossa, aí é a OG. É a arma que fala igual o Wagner, né? Porra! É. É a OG. Essa arma é... ela tem mira, tá? Se tu apertar o botão direito com ela, tu consegue. Dá um zoomzinho. Deus é top. Obrigado. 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 Mentira! Ah, toma no meio. Explosão de Chacabum. Mentira. Cuidado que tem... Bom, tô morto, não posso falar. Eu tu não falo. Isso é. Caralho. Ah, tinha por... Não vi que dava. Tinha passagem. Obrigado, Alan. Deixa me fuder. CS. Aqui não era o tocar. É o que eu morri. Esse aqui é o De Vitor. Deixa me fuder. Isso é um mod? É. Tem, cada arma tem um. Retrospect, daqui a pouco tu começa a teleportar. Isso aqui é o Farias. É que eu não tenho como eu ver, só quando eu morro. Que vontade. A faquinha. Manda a faquinha. Tem pessoa? É. Não, mas é meu amigo, esse aqui é do meu time. Caralho! Obrigado, Alan, por divulgar aí. Vamos lá, gente. Quanto mais gente jogando, melhor. Caralho! Isso é. Caralho! Isso é um barulho de outra arma? Não sei. Qual arma que ele tá perguntando? Meu caralho! É a WP. Ah. P16. Isso erra, isso erra. Caralho! Isso erra? Peraí. Aí tá vendo ali embaixo, ali, que tem uma cruzinha e um escudinho? Uhum. O escudinho quer dizer quanto de colete que você tem, que é o B82. Sim. E o outro é a tua vida. Sim. Então assim, se teu colete estiver legal, tu não precisa de comprar outro no outro round, entendeu? Mas aí o dinheiro, como é que é? Vai acabar na hora, né? O dinheiro ele é o seguinte, quando você mata a gente, tu ganha ponto, que é dinheiro. E quando tu salva refém também. Vem aqui comigo, ó. Aqui atrás. Vem comigo. Tu caiu? É. Tenta voltar e subir aqui, ó. Aqui atrás, vem comigo. Vou te mostrar um esquema dessa fase. Isso pro Vilato tá? Colocar a gravidade 20. Vem cá, ó. Isso aí. Vem aqui. Aí tu tem dois caminhos pra seguir por aqui. Vamos por esse aqui. E quando você anda também com shift e com control, o pessoal não ouve teus passos, tá? Ah, tá. Isso erra. Isso erra. Bombadinho de merda. Nunca mais voltar aqui. Bombadinho de meu merda. Cu. Meu cu. Meu cu. Caralho! Ela tá guardando o caixão aí. Peraí. Que vontade de dar o cu. Musiquinha, filha da puta. E aí, Andy? Tranquilo? Como é que é o som das duas pistolas? Como é que é as duas pistolas? É, Deus é top. Do. Deus é top. Eterno Ninja. Deus é, Deus é top. É, pistola. Falou, Gustelo. Caralho! Qual delas? Não, ah, é exclusivo de terrorista. Ah, tá. É a última. A gente tem a 5-7, que é do Gaúcho, tá? Ah, do. Na verdade, do Bananucho.
Valeu, Gustelos. Caralho! Meu cu. Filha da puta. Pera aí, a música é filha da puta! Peraí, a musiquinha, filha da puta! Alguém tá de tacoteco aí. Caralho! Tá. Olha aqui a pistola que é o do macho. Que vontade de dar o cu! B15. Caralho! Aí tu aperta 2 pra usar. Peraí, a musiquinha, filha da puta! Eu tava pensando em transformar esse, essa live em, em vídeo, mas não vai dar, não. É muita besteira. A gente tá falando merda em live, né, cara? Deus é top. Lá em cima. Deus é top. Peraí, a musiquinha, filha da puta. Roubadinho de merda. Deixa eu me fuder. O cara caiu. Deus é top. Eu tô jogando mó série enquanto os caras estão na zoeira. Olha meu frag. Ah, ele tá aloprando pra caraca aqui. O Gui tá vendo as armas, tá vendo? Poderia botar alguma arma com o som do Burn. Tem alguma arma com o som do Burn, Julinho? Pera aí. Caralho! Com burner? É alguma? Caralho! Deus é top. Peraí, a musiquinha, filha da puta! Ó, a B13 é a arma do... Ficando na minha piroca. Checker. Qual? B13. Cunaquina! Qual é a munição da pistola? É B? É B7. Caralho! Mataram os dois. Alguém foi morto. Aí se você quer trocar uma arma, tu aperta G e tu pega a arma do outro pessoal no chão, tá ligado? Que tu joga a tua arma no chão e pega a arma do cara. Tem arma que explodiu do terrorista. Ai, musiquinha, filha da puta! Aí tu só pode pegar se tu matar o terrorista que estiver usando ela. Pega depois a B33. Essa é uma arma do cheque. Cunaquina! Você já tem essa arma, aperta o número 2. Cunaquina. Cunaquina. Caralho! Pinto! Já? Pinto! Qual é a outra? Pinto! É B33. Que vontade de dar o cu! Pinto! Pinto! Explosão de acabou. No mapa Office? Ainda não. Ainda não. Caralho! Vamos pegar o refém, Ô vagabundo. Vem cá, Julinho, te ensinar a salvar refém. Vamos ver se vai dar tempo, né, mas... Se conseguir salvar refém, tu entra por aqui, ó. Tu tem que apertar a letra E no refém, aí ele te segue. Com certeza o cara deve estar guardando aqui com o refém. Tem que apertar F? Não, é. Letra E de... Ah, é? Deus é top. E aí, gurizada? Bora. Vamos levar o refém. Agora estão te seguindo. Tem que escoltar eles até lá naquele carrinho que tem na nossa base. Aham, no começo. Isso. Na Dust, o Juninho fica... Ah, Dust.
É difícil. The Dust. Depois você pega o jeito. O negócio do CS é tu se acostumar com o recuo das armas e com os mapas. Depois disso, o resto é história. Ah, ele tá lá em cima, Caralho! Vai esse monte. Pimento! Aí, salvou. Isso é, ó. Toma no meio do teu bumbum. Tum, tum, tum. Sei como você pega a arma nova. Ai, meu olho! Ah, isso erra? Ai, meu olho! Deus é top! Deus é top! Deus é top! Não tem esquema de votação, assim? Tem um map vote, deixa eu me lembrar como é que era. Você tá na piroca. Deixa eu ver uma fase pra gente ir, que vai ser divertido. Ah! Essa fase vai ser engraçada. A granada é o Tchacabum. Explosão, Tchacabum. É o Tchacabum, ai meu olho e um reggae. Nesse mapa tem que ter um pouco mais de terrorista do que CT. Quem for o VIP, aparece escrito You are the VIP. Sou eu, no caso. Eu vou dirigir. Sobe, compra a arma rápido e sobe no caminhão. Como é que sobe? Tu não precisa de comprar colete. Pula e segura control pra tu subir, porque é meio bugado. Ai, meu Deus. Puta que pariu. A Mi está xingando aqui. Te mataram. Aí fodeu. Tem que ser rapidão. Tipo, colete tu pega no chão. Tu só compra tua arma. Eu sou o VIP ainda. Ó, só sobe no caminhão, vai. Compra a arma rapidinho, sobe no caminhão. Pega o colete no chão e vem. Tá. Isso é. Tá, tô no caminhão, e aí? Tá indo. Me ajuda se tiver. Onde eu tô? Ah, me mataram. Alguém tem que me proteger. Isso, foi merda. Porque os terroristas vão vir atrás da gente. Tá. Eu não sou o VIP. Quem que é? Vai. Quem for o VIP, dirige o caminhão. Ah, eu sou o VIP. Então vem rapidão. Aperta a letra E no painel. Entra aqui. Tem que apertar ela. Tá, tá, já matou. Aí, tem que ser rápido. Tem que ser rápido. É difícil. Mas depois que pegar, tu vai. Vai lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu sou o VIP. Vai lá, vai lá, vai lá então. Já sobe no caminhão. Droga. Vamos segura a conta. Isso, vai, vai, vai. Aperta E. Vai, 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 vai. W. Vai, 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 vai. Tá aquele pau, tá aquele pau, tá aquele pau. Caralho. Isso erra. Tem um CT contigo no. Isso erra. Caralho. Ih, fudeu, é só tu, Julinho. Tu vai ter que passar pela ponte. Ih, boa, boa, boa. Tu tirou os caras das motos. Vai, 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 vai. Atira nos galões, que tu não conseguiu passar. Ah, ai, travou. Deixa ele fuder. Boa, vai. Qualquer coisa, salta do caminhão e vai a pé. Isso já interrompeu tudo, vai embora. Tem que passar da ponte lá pra. Vai atirando. Os terroristas podem destruir a ponte. Tá. Boa. Vai. Lá no final. Aí eles caíram lá. Eles caíram no ácido. Boa. Vitória é nossa. Só tu chegar no final. Mas tem alguém vivo ainda, porque não acabou. Como que anda no veículo? É só apertar a letra E. Tem um cara que tá te perseguindo a pé, mas ele não vai conseguir acompanhar o caminhão, não. É difícil aqui. É, depois tu pega o jeito. Sorte. Aí, ó. Foi. Aê! Mission complete! Tem que ver quem é o VIP. Quem que é? Quem eu, que é? Quem eu que de é? Novo, eu de novo. Então vai lá. Dirige. Já corre e sobe. VIP não pode comprar nada. Nada? Vai. Não, entrei. Vai. Ah, morreu. Não sou eu. Então, quem for o VIP já sobe no caminhão e dirige. Já sobe rapidão e vem. Ó, tem um VIP aqui. Ó, o Gabulinho. Que merda. Ficou pra trás? Aham.
Ai, que merda que subiu nessa porra. Puta que pariu. Nunca mais voltar aqui. Olha a cara do Gaburim, só pra tu ver um personagem novo. Caralho, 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 caralho. Mentira. É o RM? É o RM. Ah, oh, ah, estratégia, né? Pochete de bravura, né? Ah, ô, oh, Virinha. Ô, oh, Virinha. Você é nada disso aí, né? Depois de mim, Virinha. Pô, tô enganjado. O terrorista tem que tentar destruir a ponte. Chegar ali antes pra destruir a ponte, que aí o VIP não passa. Caralho, o caminhão enterrou. Nossa! Putz, saiu vivo. Vai, Gabu! Vai, vai, vai. Gabu! Vai, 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 vai. Ih, fodeu. Vai, como não sei. Fodeu. Fodeu, vai, Gabu! Mentira! Mentira! O cara não viu ele, o cara não viu ele, o cara não viu. O cara não viu? Quem é aquele? Quem é o Godinez da Barreta? Alguém se manifesta, depois se manifesta, eu quero saber quem é. Eu sei que ele é amigo meu lá. Ah, não, não. Viu? Que pariu! Isso é. Quem é o Godinez? Tem que ir lá no Option lá e mudar o nome pra gente saber. Bora. Quem que é o VIP? Quem que é o VIP? Não sou eu. É o Gaburinho ainda. Sobe no caminhão, Julinho. Como rápido. É que pula nessa merda? Ah, tem que apertar contra. É, tem que pular e segurar contra. Só que acho que não tem ninguém dirigindo. Caralho. Cara matado já. O VIP tem que dirigir. Não sou eu. Não sou eu também não. Ó, já tem aqui. É o Gaburim. Tá entrando. Vai, Gabu, tu travou. Ué? Eu tô com o Farias, achei que já tava com eu. Como é que troca? Aperta M. Mentira. Aí tu vai em CT e vai escolher a última opção pra andar com você. Puta que pariu. Nunca mais. Puta que pariu. Mentira. Mentira. Olha, ele derrubou os caras. Vai, Gabu. Eles estão tentando explodir a ponte. É que demora pra explodir a ponte, tem que ser muito terrorista atirando na ponte pra não explorar. Tem que atirar na ponte mesmo? É, a ponte quebra. Já é. Conseguiu. Tem uma Dona Florinda ali que tá... É alguém que acabou de chegar, porque Dona Florinda é meu nome padrão do jogo. É, eles conseguiram o caminho. É ESC, né? Fugiu, boa! Vamos, aí, pra botar o nome, gente, bota ESC, Options, e muda o nome lá pra gente saber quem é. Pera aí, que tem mais terrorista aqui. Deixa eu mandar pro terror. Caralho! Ó, o Rutra aqui é o VIP. O VIP tem que dirigir. Caralho! Cadê o VIP? Caralho. Pô, o VIP tá dentro do caminhão ali. É o outro Rutra, é tu? É o Rutra que é o VIP. Tá fazendo com a galera? Sim, Vini. Como é que faz, cara? Como é que faz? Ó, seguinte. Primeiro de tudo, tu vai baixar o jogo aqui. Em segundo lugar, tu vai no Radmin e vai entrar nessa rede aqui, ó. Isso é. E aí, meu amigo, vem ser feliz com a gente. Isso é. O VIP tá dando mole aí, hein? Aperta E pra dirigir. Puta que pariu. É que o VIP tá lá, mas ele não sabe dirigir, coitado. Aperta a letra E. Aí, ó. Aí vai. Caralho. Aí segura W pra dirigir. Caralho. A frente ali? W? Ah! Quem é que me matou? Acho que foi teu próprio amigo que atrapalhou. Acho que. Não, foi alguém que tá lá em cima atirando. Ah, atirando. Mentira! Mentira, muito bom. Isso é. Mentira! É, tinha no barril. Isso, mentira!
Deixa eu derrubar a ponte! Atira na ponte! Mata. Mentira! Isso, Jô. Faz merda. Isso, faz merda. Sobe na garupa aí, ô Godinis! Ai, mano, que merda! Eu consigo pular. É uma dificuldade pra pular. Entrar no caminho. É um pouquinho esquisito mesmo. Pula e segura contra. Ih, tem dois tentando dirigir. Mentira! Tá bugado, cara. Isso. Mentira! Isso erra. Isso é. Tem que me fuder. Isso é. Que mod é esse? Tu conhece esse streamer aqui, ó, meu pai? Conhece esse streamer? Conhece esse streamer? Olha esse streamer aqui, ó. Olha esse streamer. Ó a faquinha. Como é que eu sou da faquinha? Vai. Caiu da moto. Retrospec, agora que eu vi o nome do Retrospec. Ele me sacaneia sempre por causa do meu sotaque. Esse puto. Ui. Ah, mano, morri atropelado. Eu morri atropelado no caminhão. É, porque é isso. Tipo, pula e segura a conta, tem que ser rápido. Começa o mapa. É que eu pulo e ele se abaixa. No caminhão e dirige. Aí ele cai e se já... abaixa. Então, tu pula já segurando o control. Sai correndo, apertou o espaço. Assim que tu apertar o espaço, segura o control e deixa o W apertado. É meio chatinho de pegar mesmo. Depois que tu pegar, tu nunca mais erra isso. Mentira. Aí os caras que estão com o VIP, ó, ajuda ele a destruir o barril. Mentira! Vai embora. Essa vai dar bom. Só tem um retrospec no caminhão, velho. Tá longe. Obrigado, Alan, meu lindo! Pai é foda. Aê. Vem se me fuder. Caralho, tô atirando, porra. Te acertaram aí. Tu me acertou? Não fui eu, não. Não foi tu? Eu tava recarregando, não consegui atirar em você. Essa ameaça não tá... Mentira! Ô, caralho, alguém... Putz! Eu não tô rendendo. Atira na ponte! Atira na ponte, bem debaixo tá um caminhão! A CS Rio tá bugada? Quase. Quase. Não, eu consertei a Twitch Rio. Tá, pois vamos nela então. Vamos. Cara, não busca. Isso, Jota, faz merda. Pai é foda 2. Jaburi é um bom vídeo. Isso erra. Ai, boa. Que fim, né, pô?
Tem que me fuder. Ajuda agora o VIP a destruir o... Se bem que você tá aí, não tem como. Você tem que ficar dando suporte de trás mesmo. Como é que sobe, caçamba? Então, a galera pula segurando o control pela frente do caminhão e vai escalando, tá ligado? Ah, tá. Bom, deu bom. Tem como entrar VIP? Tem, Ronaldo. É só pegar o Radmin. Que aí o Alan acabou de botar aí pra você, ó. Ei. Brabo. Mission. Vira, vamos pra radar, vamos, Fê. Qual o pai é brabo? Bora. Caralho! Isso é. Puta que pariu! Nossa! Caralho, subiu a rampa! Subiu, moleque! Puta que caralho! Lembra que eu acho que o caminhão travou ali. Olha o erro dele, isso, Jô. Ô, motoca, pera aí, ô, Godines! Me dá carona aí! Vai dando uma. Vem na garupa. Mentira. Acharam. Mentira. Vem na garupa, vem na garupa, vem. Caralho. É que aqui tu fica alvo muito fácil. Isso aqui é foda. É por isso que tem que ser rapidão. O VIP também tem que ser esperto pra entrar no caminhão rápido e dirigir. Pra não dar tempo dos terroristas se. Caralho! Funcionarem. Ah, era. Nem sei quem. Caralho! Isso, Jota, faz merda. Caralho! Eita porra, meus amigos me atropelaram aqui. O que é que tá dirigindo? Você acha que é o Ian? É o Ian, tá... voltou. Tá no acerto, mano. Tu pode roubar uma moto terrorista, tá vendo? Uma moto, um carro, tipo... Mentira. O sorrisinho do Wagner tá muito bom, cara. Tu conseguiu botar a câmera nele? Deixa eu botar aqui. É que fica bugado que ele tá no caminhão. Sorrisinho, Wagner. Ah, Miriam, tô feliz, né, Miriam? Ah, Miriam, tem que chegar lá em Minas, né, rapaz? Coisa boa demais, mano. Ô, mandou brabo. Olha aí. Que mandou um de braudinho. Porra. Ó, sou eu. VIP sou eu. Vai, então já entra no caminhão e dirige. É que eu não consigo entrar. Não consigo entrar! Tem alguém na tua frente. Mentira! Vai. Mentira! Puta, meu amigo me matou! Isso erra. Mentira! Essa arma também, essa pistola do CT, se tu apertar o botão direito, ela tem silenciador, tem outro som também. Tem se me fuder! Mentira! Que isso? É a chave. Ah, tu caiu. Isso é. Aê, porra! O caminhoneiro, isso é. Porra! Isso é. Te venci! Isso, Jô. Quem é que manja mesmo essa história? Ah, não, travou. Aí, peraí, calma aí que eu vou. Olha a musiquinha. Aê! Vi! Mission complete! Isso, Jô, foi merda. Olha de novo. Ainda sou. Vai, desliga aí, fake. Peraí, a musiquinha, filho da puta! Regaçaram! Mentira! Peraí, a musiquinha, peraí!
Aí a musiquinha, velho da puta. Porra! Aí. O Dini solou o time. Caralho. Foi eu. Vem retrospect! Vem cá! Sobe no carro! Ah tá, agora tu tá no nosso time. Isso, João. Tô no terror. Ah, você... ah não, tá no terror. Explosão tchacabum. Fire in the hole. Bora. Ah. Isso, Jota, faz merda. Isso, Jota, faz merda. Travou. Explosão tchacabum. Aê, pô. Agora não sou mais eu. Isso erra. Ai! Filha da puta! Esse mapa é muito divertido, cara. Aperta o zero aí, Júlio, pra tu sair do controle de rádio. Você tá com o rádio aberto aí. Pô, só o Rutra agora pra parar os caras, fudeu. Cadê? Eita, fiquei pra trás. Tá o Zevito também. Fudeu, fiquei pra trás. Isso, Jota, faz merda. Ai, ué, não tô comigo mais. Mentira! O teu é a última skin de CT, tá? Ó, é o 4, né? É. Mas eu tava. Pode agora, ser que bugue por causa do VIP. No CS, escreva o Connect e o IP do Connect VIP. E tu bota o meu IP. O IP do Virolata. Isso já faz merda. Tem que me fuder. Nossa senhora! Eu caí do... Ai! Eu grito ao povo. Ai! Isso, ali jogando aquele Keep Calm and Onboard Explode. Keep Calm. Cara, esse jogo, pior que esse da bomba é muito bom, cara. Muito divertido. A gente só não zerou porque tinha a maldita missão do código de Morse. Do elevador? Não, código Morse. Ah! Até hoje não entendi. Pera aí, a musiquinha, filho da puta! Tem que me fuder! Nossa, o caminhão me atropelou. Pera aí, a musiquinha, filho da puta! Ih, matado. Boa. Ó, agora tem 10 pessoas, tá uma parada maneira. Caralho. Cabe, tem bastante gente. Quem é o VIP? Caralho! Ô, Julinho, fecha a fila aí, ó. Eu matei o povo, cagado. Matou gente pra caralho. Então, Fake, nesse mapa não dá. Caralho! Aí. O que que... Ele falou, pô, não tô conseguindo comprar arma. Falei, não, nesse mapa tu não pode comprar qualquer arma, não. Tem que pegar no chão. Mas eu tô comprando. Caralho! É até quantas pessoas cabem no...
Acho que cabe 16 no total. 8 pra cada lado. 8 pra cada lado. E aí, PH? 5. É a doideira. É o Yuri aqui na moto. É o Yuri na moto. Eu aqui. Olha aí, ó. Olha só. Eu sou um baita policial, hein, rapaz. Ó a faquinha, ó. Ó o RM. O RM tá fugindo. Ó o RM fugindo. Cara, esse RM corcundinha ficou muito bom. O RM correndo. Corre, RM, corre. Ah, ó, Virinha. Ó, Virinha, esse lugar aqui tá esquisito, hein, cara? Porra, tem uns bagulho aqui, ó. Tem nego atirando, tem. Parece tem esse que eu tô no Rio. Terrorista aqui, conhece esse terrorista aqui, ó? Conhece vou pegar o CS Rio. Conhece esse terrorista aqui, ó? Caralho! Ah, eu vou dar tiro nessa porra eu mesmo, foda-se! Esses caras vão tudo se fuder! Mentira! É igual o Mandy Hater! Depois dessa eu vou botar uma CS Rio, hein? Tá. Aí, matei. Filha da puta. Pinto! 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 Matei. Piroca. Tá ajudando meu time. Vou morrer, mas tá ajudando. Tá ajudando mesmo. Mentira. VIP Truck, esse mapa eu joguei demais. E aí, Chad? Fala, Chad. Esse mapa é muito divertido, cara. Esse mapa é muito engraçado. É uma putaria do caralho. Melhor policial que tem na história aí, ó. É pra botar Twitch Strike, é senha no... É isso aí, ô Iagalon. Essa porra não. Vai tchau, botar faca, Twitch Strike na rede. É. E aí a senha é Q com H duas vezes. Aí depois que tu entrar, é só tu ir no jogo e dar connect no meu IP. Dirige, mete pé, mete pé, mete pé. Ai! Te atropelou? Não, amigo. Matou antes. Mentira! Olha que soldado bonito esse, rapaz. Uso livre. Camiseta bonita. Ó, boné bonito. Tem um detalhezinho também. Onde? Tá vendo como é que a galera tá ficando esperta no mapa? O Gabonete até botou ali, é verdade. Sim. Tipo, é isso que é legal. Tem que insistir um pouquinho, porque a galera pega a manha do mapa. Aí é gostoso demais de jogar, cara. No começo é tudo muito... Porra, como é que faz? Como é que vê? Daqui a pouco tá todo mundo no mesmo ritmo aí, a partida tá rolando super fluida. Que detalhe que tem. Olha no coldre da tua arma, no, na perna esquerda. Tem uma coisa que não dá pra identificar. É a cabeça de Mega Man. Ah, nossa. One-up. Caralho. Eu botei vários easter eggs assim no corpo do pessoal. Caralho! Mentira! Mentira! Aí eles desenvolveram uma estratégia até, cara. A galera tá ficando pra trás pra ficar acertando o pessoal que tá descendo. Mentira! Olha aí. Boa! Boa, boa stay pra together. Caralho! Como é que te desliga o rádio? F? Quê? Como é que desliga o rádio? Rádio é zero. É zero. Isso. Mas não é você que tá falando não, tá? Ah, tá. Ó, foi. Tum, tum, tum. Deixa eu me fuder. Não é possível. Petros, pegue seu maldito. Puta que pariu. Peraí, a musiquinha, filha da puta.
peraí, a musiquinha, Puta que pariu. Acabou. A rua só ficou. Só ficou um terrorista, ele não tem como descer. Ah, o retrospecto foi lá em cima. Deixa eu me fuder. Depois dessa vai ser a Twitch Strike. É aí que eu quero ver. Pera aí, a musiquinha, filho da puta! Caralho! Ah, agora já tá. Tá ligado. Valeu pelo jogo. Olha aí, era o Elinorge, o Godinez. É o Elinorge, ah, cara! Safado. Mentira! Vai lá, meu querido, bom descanso. Spectre Vermelho? É o Red? Entrou alguém aí? Spectre Vermelho? Pode ser o Red. Pode ser. Vinão. É o Vini? Quero ver cadê Farias, cadê Yuri, cadê Zevito? Minha Rodrigues tá ali. E não é uma vina grande. Bombado. Olha o Gomes aí. Caralho. Nossa, o Snipe tá on fire, pô. Caralho. Acabou, também estamos sem. Estamos sem como correr atrás dos caras. Caralho! Cadê o. Isso é? Cadê esse maldito? Deve estar lá em cima na base dos terror. Desce aqui, você é bem homem? Não tem como. Tentou descer mesmo. Caralho! Caiu. Não tem como. Quer ver uma coisa engraçada? Puta que pariu. Peraí, a musiquinha, filho da puta. Acho que agora vai dar pra descer. Acho que agora o terror consegue descer, eu acho. Por quê? Mexendo na gravidade. Ah. Peraí, a musiquinha, filho da puta! Ah, tá um pulão mesmo aqui. Tá um pulão, né? Eu mexi, botei metade da gravidade pra ver se dá pra pessoa descer. Eu posso subir no caminho pra você. Caralho! Isso, Jô. Foi merda. Como é que pode, cara? Fuzilando o desgraçado? Maldito. Pô, tá ligado que eu era top jogador da CS Rio, né, moleque? Era top 10 da CS Rio. Parece que eu não entendo jogo de tiro. Atira, mato, porra. Tem que pegar o esquema. Ah, esquema, caralho. Ó, ó. Tomar no cu. Nossa. Isso, Jô, foi merda. Isso, Jô, foi merda. Passou o caminhão e nem bateu em nada. Isso é. Pois é, foi por conta mesmo. O Rodrigo tá motora, velho.
Tirou. Tirou da rodada. Ah, eu acertei tiro nele, mas não matou. Aí eu só ouvi pegando. Deixa eu ver se dá pra pessoa descer aqui. Bibibito. O quê? Dá pro terrorista descer agora. Isso quando o caminhão trava? É porque às vezes deve ter uma moto ou um caminhão ou um carro atrás de tu. Tá. Quando tu bate nele, trava. Ai, meu olho. Isso é. Boa, time. Mentira. Aê, boa, time. Uso livre. Tem uma risada, parece aquela mulher, aquela guria do Silvio Santos que ria engraçado. Ah! Ó, isso. Vai lá. Mission complete! Stick together, team. Bora. Peraí, a música, peraí, a musiquinha, filha da puta! Eu queria jogar, mas já era pra estar dormindo há 2 horas atrás. Eita, puta que pariu! Isso é. Gente, daqui a pouquinho já vou parar, já porque eu não vou me parar de hoje. Quer trocar esse mapa, velho? Vou trocar então depois da. Gozando que te acabou. Não era o Rafa Tank rindo? Não sei. Mentira. Aí, rapaz, tamo brabo já, mano. Aí, ó. Isso é. Nunca mais voltaram. Nunca mais voltaram. Mais um. Isso é. Mentira. Ah, filho da puta, tu bateu o cu. Fondado, eu dou quanto de vitória já. Deu merda. Pau no cu. Deixa eu ver agora se é isso. Puta que pariu. Vamos pro rio. Vem pra casa, vem. Tá dando erro aqui na senha. Tô botando certinho como tá no chat, mas dizendo que é inválido. Do Iagão. Não, peraí. Tu vai fazer o seguinte, Iagão. Ó, peraí. Deixa eu dar um alt tab aqui rapidinho pra tu. É o seguinte. No Radmin, a rede é assim, ó. É... strike. E a senha é essa aqui. Olha aqui, ó. Aí. Já começou a ver a diferença, já me mataram. E pra tu poder logar, tu vai copiar o meu IP, clicar com o botão direito em mim lá no Radmin e vai digitar assim, ó. Aspas. Vai apertar isso aqui. Tu vai vir aqui e vai digitar connect meu IP. Aí tu vai logar com a gente, tá? Daqui a pouco a música deve começar a tocar. Porque eu mudei a música, mas eu não sei por que ela não tá rolando. Não tá tocando. Parabéns, fera. Obrigado. Parabéns, fera. Ah, que o Eterno tá com um som de... É, às vezes um vai fazer som do outro, porque não dá pra separar. Ah, tá. É o mesmo som pra todos os reféns, aí eu tive que botar tanto o som do Rafinha quanto o som do Eterno. Aí, o Julinho já tá no esquema do Rio de Janeiro. Acabou o tempo. Nossa, os amigos tocando tiro. Mentira!
Acabou. Não conseguimos, perdemos. Ah. Quando você sair, olha pro céu, veja que lindo o sol. Tem o Cristo Redentor lá também, tem a placa aqui interessante. Peraí, a musiquinha, filha da puta! Peraí, a musiquinha, filha da puta! Propaganda de open box. O que é na parede aqui? Você quer ver? Essas garotinhas de anime? É. Isso é do No More Heroes. Mentira! Pera aí, a musiquinha, filha da puta! Eu e o Gabuninho, a gente tava jogando No More Heroes, aí como eu fiz a oficina tematizada com ele, né? Eu botei a... Botei as menininhas de anime, que gosta pouco. Pera aí, a musiquinha, filha da puta! Caraca, o nego me sentou o dedo. Pera aí, a musiquinha, filha da puta! Mais voltar aqui. Vem comigo, Eterno. Deus é top. Deus é top. Parabéns, fera. E aí, gurizada? É o papagaio lá no fundo, esse MZinho. Peraí, a musiquinha, filha da puta! Eu vou lotar esse mapa de referência dos streamers, cara. É que eu ainda não terminei, porque, pô, é mó trampo. Eu andei viajando nesses últimos dias também. Stick together, team. Essa aí deu. Ai, filha da puta! Quando tudo vitória já. Pera aí, a musiquinha, filha da puta! Caralho, que arrombado, mano, retrospecto. Safado! Cusão, moleque! Eu achando que ele tava perdido, mano. Eu tava só esperando. Filha da puta! Que arrombado! Ah, mostra o bar do RM. Onde é que você é? Ah, ali embaixo. Pera aí, a musiquinha! É no meio do mapa aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Aí entra aqui, ó. Tem diferença aqui dentro também. Aqui, ó. Aqui, ó. Estatera. A mesinha. A mesinha da Capcom. Lá no segundo andar tem graça também. Porra. O macaco vem aqui, olha aqui. É pra ser o Signet de Singapura, só que eu não tinha imagem ainda que o Yuri tinha me mandado, eu vou botar aí. Caralho! Ai, ai, que viagem. Eu vou ajeitar ainda. O nome desse mapa vai ser... Ai, meu... O nome desse mapa vai ser Mordo Fácil. Porque se tem alguém que tem dinheiro nessa porra aqui... Deixa me fuder. Vai tomar no cu, Snack. Ah, tem uma morre, porra. Eu não morreu, Snack. Tem uma referência... Tem uma referência tua aqui nesse mapa também. É. Engraçado que não tá tocando o Invasão Open Borra ali, cara. Não sei porquê. As músicas ficou bugadas. Bugou. Quando você vem aqui na base dos terroristas, tem um lugar que tá... Tô assistindo teu canal no YouTube. Obrigado. Parabéns, fera. Mentira. Boi. Tem que me fuder. Até acabar de baixar o CRU aqui, você já trocar de mapa. Mexe na beleza. Putz. Puta, aí é foda. Eu, mentira. Eu não entendo. Eu atira. Filha da puta! Gaburim matando. Ali, ó, filha. Gaburim na oficina dele. Deixa ele me fuder. E aí, gurizada? Ih, outro chegou. Ah, chegou mais terrorista ali, porra. Aí é foda. Engraçado, eu fiquei bolado, só que a música não tocou mesmo. Tem que ver isso depois, porque não rolou. É pra tá tocando Invasão Open Bar, Caverna do Dragão e no outro ali tá tocando aquela versão da Raposita que o Gaburim fez. Caralho! Isso, jogo. Porra, até que enfim. Mitei. Dois. Até que enfim, caralho. Então, de perto tu pode cravar. Do contrário, clica mais espaçado. Não clica muito rápido, não, porque senão abre muito a... A mira abre muito, né? Você tá atirando muito rápido, então dispersa demais. Isso é. Caralho, isso é. Pegue meu cu.
tem dois. Parabéns, fera. Um de cada lado. Obrigado. Deus é top. Deus é top. Pega meu cu. Isso tá difícil pra gente. Esse mapa é complicado. Fica gol. Ai, meu olho! Ai, caralho! Susto, seu arrombado! Caralho, mano, tô tirando a cabeça e não mata, velho. Clica mais espaçado. Você tá cravando muito o dedo. Caralho! Tira com mais espaço. Faz sentido. Porque nesse. Você jogou aqui, se tu cravar o dedo, a mira tá aparecendo pra tu, mas ela tá gigantesca pra pegar no teto. Tem que ser devagarzinho mesmo. Caralho! Vai tomar susto! Vai tomar no cu isso aqui que tá aparecendo aqui, ó, na tela, ó. Eu queria dizer que vai tomar no cu, bombado. Vai tomar no cu. Motomoto? Tem um motomoto? Meu cu. Chupa, time! Em breve não vai ser careca do Gil, vai ser outro. Em breve vai ser tu que vai ser careca. Caralho, jogou maldição mesmo? Ah, eu jogo. Eu rogo. É o Biel. Mas tô baixando ainda, ué? Ah, porque ele deve tá... Ai, ai! Puta, tem um cara lá... Acertei, moleque! Mas me respeita que eu sou jogador dessa porra ainda, moleque. Tô em casa. Meu cu. Toma. Conheço a pessoa aí. Tu vai ver homenagem. Obrigado. E aí, gurizada? E aí, gurizada? Admiro vocês conseguirem jogar esses jogos em POV. Fico tonto em menos de 3 minutos. Conheço a pessoa aí, cara. Ai, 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 ai. Tudo bem. É labirintite? Ai! Pô, mano, o Red tá fazendo uma chacina aqui mesmo. Agora deu. Tá lá, moleque. Respeita o policial aqui do Rio, moleque. Respeita o Curitiba, sério? É questão de costume também, eu acho. Você tá na piroca. De costume. Depois dá um bisu no seu celular, Juli. Uhum. Caralho! Tá capela! Caralho! Ixi, foi! Tomei. Caralho! Porra, só vi o maluco puxando a arminha lá de longe, caralho, que eu tomei, não é? Alguém pegou, alguém puxou um escudo ali. Dá pra tu comprar um escudo se tu for policial. Ah, tá maluco. Morri pro Nodamage. Mentira! E ele matou o Nodamage, ele não tomou dano ali, a vida cheia, filha da puta. Pô, let's go. Tu tem que ver isso, que isso deve ser labirintite mesmo, pô. Se nem filme tu consegue ver. Não tem um grauzinho aí, não? Botar um oclinho assim no esquema? Meu cu. Pô, fodeu, só tem um vivo. Ah, já era. Meu cu. Meu cu. Calma, meu cu. Acaba com o tempo. Meu cu. Que vontade. Julinho usava óculos, né, Julinho? Usei. Tu usava por causa de labirintite mesmo? Caralho. Miopia? É 5 graus de miopia. Fiz cirurgia. Tem nada, sou quase autista. Pera, mas é autismo com... Acertei, pô. Autismo com... Caralho. Morri. Autismo com labirintite? É assim que funciona? Tem uma fumaça aqui. Caralho!
Labirintismo. É mistura de autismo. Mentira. Reduzir. Eu atirando, susto. Obrigado. E aí, gurizada? Obrigado. Mentira. Seja bem-vindo aí, Let's Go. Obrigado pelo follow aí, no querido Julinho. Obrigado. Aí, mano. Seja bem-vinda, brigadão. Ficou sabendo do canal como Let's Go? Caralho! Caralho! Ih, me cegaram. Caralho! Tudo bem? Meu olho! Meu puta que pariu! Filha da puta! Caralho! Sério que eu não matei? Sim, é o Julinho. Nossa, como sol. Como é o nome desse jogo? Julinho cabe. Vai tomar no cu, vocês estão fazendo trocadilho com meu nome. Vai se fuder. Deus merda. Deus é top. Aqui, ó, estão vendo o Kane na barraca. Caralho! Tem... Ah, tem eu também, o Kane. É, ó, estão assistindo os terroristas, assistindo. Assistindo os canais aí. Aí, ó, os terroristas. Galera do Rio. Caralho! Isso, na verdade, é uma piada obscura pra cacete. Acho que eu tava com o Snite. Aí eu falei, pô, eu que sou do Rio, sou meio terrorista, né? Já que Rio de Janeiro tem esse estigma. Parabéns, fera. Vou botar pra Deus gente ver é top. O canal do Julinho do Ken. Eu botei ali. Caralho! Ah, tomando. O Rutra me matou na saída. Pô, foda que não vai dar pra salvar todos os reféns. Ô, vagabundo. Ô, vagabundo. É, salvou só um. Julinho Solar. Olha pro sol como ele tá bonito. Eu também te amo, Julinho. Nada. Você sabe que eu faço isso porque eu te amo. Ah, sim, porra. Mas a gente já adianta. Verdade. Ai, que lindo, cara. Deixa eu pegar esse áudio. Nunca já viu esse áudio? Não, qual? O cara da fazenda. Ai, que lindo, cara. Ah, você não tô ligado, não. O cara da fazenda. Deixa me fuder. Tá que pariu, mas dá uma fumação de maconha aqui. Mentira. Mentira, mano. Deus é top. Isso é. Mentira. Boa. Bolão. Tá cheatado, Vira? Nada, moleque. Eu só fui muito viciado nessa porra há muito tempo da minha vida. Aê. Eu era top 10 da CS Rio, moleque. Eu jogava essa porra aqui quando eu vinha do colégio, mas direto, mas direto. Dá o cu. Lembra que eu falo pra você? Tem gente que transa e tem gente que joga videogame? Pois é, jogava videogame. Eu transava, fazia o quê? Ia pra CS Rio. A Let's Go tá gostando do mod. Caralho! Deixa me fuder. A Let's Go gostou do mod. Mostra o Kane pra ela, eu acho que ela conhece o Kane. Kane aqui, ó. Aqui o Kane, olha. Ó, oh, a camiseta. Mentira! Nunca aí, transei gurizada? Também na adolescência. Pois é, cara. Eu não transava e eu jogava videogame. E aí, gurizada? Vai fazer o quê, porra? Vai ficar triste? Vai ficar, ai, nossa, vai ficar fazendo post aqui chateado que eu não trepo. Não, vai jogar meu videogame, Deus, cara. Isso é. Sendo muito sincero com vocês, quando eu tava me mudando também. Nossa senhora. Meu cu. Caralho. Boa, caralho. Julinho! Boa, matei um. Caralho. Que merda, hein? Se cagou no rabo. Tu vai fazer o quê? Tu vai ficar triste? Vai ficar fazendo textão? Ai, que eu não transo, que a vida é tudo. Não, vai jogar videogame, irmão. Bora, rola. Desencana.
Melhor coisa que tu faz. Ah, tomar no cu, Snart. Não esqueça. Caralho! Caralho! Mônico, ah, o gritinho do... Filha da mentira. Puta, da onde, cara? Ele me matou e tava nas tuas costas. Cusão, cara. Mentira. Foda que morto não pode falar, né? Aí, é. É só humilhado, né? Não que estraga. Quantos Ken tem aqui, ó? Gaborim boladão de amor. Mentira! Especialmente essa hora da madrugada de terça-feira. Ah, tem quem consegue, né, cara? Tem quem consegue, Sonda. Admiro muito. Já. Gostaria? Adoraria. Porra, adoraria. Aquele negócio. Eu tô transando com o cara. Não acredito. Puta que pariu! Mentira! Caralho! Ô vagabundo! O Red agora se chama Max Payne. Caralho! Nossa porra! Pegue meu! Bora! Tô com a galera aqui, bora! Nem tô mudando. Filha de uma puta ruim, feia, que ninguém gosta de comer porque é magro e escroto. Mentira. Caralho, moleque. Os caras são muito rápidos. Explosão. Puta merda. Deu um ruim ali, rapaz. Olha a arma que dá dano. Pega B46. B46, B33, B43, B44. B44 é uma boa também. Caralho! Mas é que sniper não dá. Caralho! Eu digo um diretão. Sabe? Caralho! Ah, então pega B44. Vai gostar. Caralho! Eu consegui entrar na rede, só que o problema é que agora eu não sei o que fazer. Não, não tem estresse não, meu querido. É o seguinte. Tu vai entrar no jogo, aí tu vai apertar aspas. Aí vai abrir aquele consolezinho de comando. Tu vai escrever connect com dois N's. Tu vai escrever assim, ó. Tu vai apertar aspas. Vai vir pra cá. E vai digitar connect. E vai botar o meu IP. Que você vai copiar lá do Radmin, tá? Aí tu vai conseguir entrar e jogar. De boa. Ah, tava com isso no momento. Mentira! B44. Caralho! Salva refém que tu ganha grana. Tu ganha grana boa. Ou eu compro pra tu, porra. Tô com grana aqui. Gente, rola a patronagem. Qual é uma arma B44. Boa? B44. Tu vai gostar. Que vontade de dar o cu! Quem ele jogou? Acho que... Não sei, sinceramente. Julinho da Japinha? Cara, que maldade. Japinha, gosta de Japinha, porra? Ai, meu olho! Gosta de uma Japinha, hein? Falando essas merdas, jogando jogo de adulto. Porra, morri com dois. Meu Deus do céu. Aí, ó, a Roblox é. A Roblox. A Let's Go é exemplo, joga Roblox com o filho, cara. Ai, filha do Maquenga! Olha, parabéns. O meu gosta de Fortnite, eu não consigo jogar. Sou uma vergonha pra maternidade, porra nenhuma, cara. Quem que joga videogame não é. Não é nem ser humano, é anjo. Porra, mas tá rolando um tiroteio aqui, tô em casa mesmo, moleque. Ah, vai tomar no cu, mano. Por isso que eu não jogo de tiro, mano. Vai se fuder. Ah, B34, tá aí uma arma boa pra você também. Fudeu. Que merda, filha da puta, cara. Pula em cima de mim. Atira e não vai, velho. É o cara da dor e te mata. É toda a vida, todo jogo isso que eu jogo. Filha da puta, o Max Payne ali, ó. Qual arma? B34. Tu vai gostar dela também. Tenta clicar com um pouquinho mais de calma, Julinho. Não clicar tão rápido. Se o cara tiver colado, foda-se. Crava o dedo mesmo isso. Parece me fuder. Porra.
Pense em me fuder. Porque tem esse negócio também, tem arma que é melhor de longe, tem arma que é mais de perto. Aí tu tem que ter um approach diferente. Também. Bob chegou aqui nessa porra. Ó, tem que ficar de olho que tem uns filha da puta que estão escondidos no meio do refém. Deus é obrigado. E aí, gurizada? Bora. Vem comigo. Tem que ver se esse filho da puta não vai estar lá. Ah, dentro tá guardando o caixão. Ali, ó. Ali, ó, Safo tá lá. Tá guardando o caixão. É o Red. Arrombado. Mas é isso aí. Ai! Não é só o Red. Boa! Bolão! Ai! Ah, toma. Ah, não acredito. Como é que pode ser tão ligado? Pô, mas foi e bem. Vontade de dar o cu. Foi quase, moleque. Vontade de dar o cu. Ah, mas vamos. Ai, filha de uma puta! Ah, deu uma explosão de Chacabum aqui, mano. Ah, mano. Isso. Inacreditável. Peraí, a musiquinha, filha da puta! Vem se me fuder! Peraí, a musiquinha, filha da puta! Aí, se me matar é gay, hein? Aí, vira. Você está dizendo... Aí, o Snite dá essa bunda de graça na zona, moleque. Ele nem cobra. Ele dá porque ele gosta, filha da puta. Ui! Filha da puta. Qual é, moleque? Acabou o dinheiro. Ai, meu olho! Acabou o dinheiro. Caralho! Deixa me fuder! Caralho! Acabou o dinheiro. Diria o olho combinando. Isso é. Caralho! Deixa me fuder! Red maldito. Pô, o outro foi fazer um Nescau e esqueceu ali o boneco. Que vontade de dar o cu! É, deu. Uma boa grana. Pera aí, eu compro uma arma pra tu aí, ó. Não, eu não, tô sem colete só. Arma eu comprei. Sem colete? A colete eu não posso comprar pra tu. É. Fudeu, rolê. Só posso comprar arma pra tu. Vem junto. Vem junto que dá bom. Ô, vagabundo. Ali, ó. Aí, ó. Chupa, Snite. Gostoso do caralho, filha da puta. Bora. E aí, gurizada? Deixa me fuder. Deus é top. Parabéns, fera. Vem, Julinho. Vem comigo. Um retrospecto agora tá bom. A gente tá aqui dentro da cabaninha. Fica de olho aí. Pra dar merda custa... É de graça, tá ligado? Pra dar merda não custa porra. Aí, ó, time. Porra, mas tu respeita a gente que a gente é jogador nessa merda. É o Ibura na montanha? É. É o Ibura no Cristo Redentor. Né. Tá desfalcado. Ah, tá. Valeu, pô. Isso é. Ih, já tá rolando a matada. Deixa me fuder. Caralho. E nunca mais voltar. Explosão, tchacabum. Como é grado no matado? Explosão, tchacabum. Obrigado. O Rafinha usa roupa de palhaço. Mas ele só não aparece em todo o mapa, não. Agora. Ali que safado. Cara, eu ia falar. Tô sentindo um cheiro de merda. Tô sentindo um cheiro de que vai dar merda. Mas é um safado mesmo.
Um contra um, contra um. É X1 agora. Acabou a munição. Fala meu anjo, tem que ter uma arma, né? Fala meu anjo. Tô falando, fala meu anjo. Eu não gosto de botar muito áudio meu nos meus mods. Pra não ver nepotismo. É, não, porque eu me fico um pouco envergonhado de botar áudio meu mesmo, tá ligado? Sei lá, esquisito. Eu ia assistir o jogo e a gente passou a... jogando a porra do Roblox. Só vi vantagens. Não vi nenhuma desvantagem. Ah, tomar no cu. Nossa, mas tu xinga bonito. Eu fico meio excitado, Julinho. Normal. Tomar no cu, velho. Agora fudeu. Agora vou pegar. Agora acabou meu dinheiro. Não vou comprar mais porra nenhuma. Essa arma tem licenciador? Mas o que muda? Alguém lembra como é que tira a porra do minimapa? Não? Eu não sei o que eu esbarrei no botão aqui. Tá um minimapa escroto quando eu morro. Pois é, Gaburim. Vinão tá AFK. Parece que alguém foi transar, né? Parece que alguém conseguiu uma foda, né? Foi. Isso. Me mama, porra. Me mama fazendo espuma. Meu Deus. Ah, nem deu pra... Caralho, velho. Ainda olhei na apresentação. Merda. Não consigo. Tava de butuca? Tava. Em cima da casa. É foda. Ah, então... Vai perder XP pra... Desliga a mira aí. Hã? Cheater. Vem, moleque, vem, moleque, vem, moleque. Ai, filha da puta! Caralho! Tua mãe tá na é zona também. Caralho! Junto com a minha. Sasha Grey aos nomes. Saudade de Sachinha. Sachinha é gente boa pra caralho. Firmeza demais. Meu, Checker acabou de mandar mensagem aqui, porra, agora que eu vi. Caralho! Me mama. Deus é top. Caralho! Caralho! Filha da puta! Quando você quiser morrer, tu me avisa, Snite. Caralho, moleque. Cu virado pra lua da porra. Pô, ficou com 9 de vida esse filho da puta, mas tá dando um caminhão de bunda pra ter sorte assim mesmo, mano. Caralho, tá todo dia, tá fazendo turno extra de dar bunda pra conseguir. Porra, irmão. Vai cagar assim na cara do caralho. Cara, a placa do Gaburim ficou tão de... Ficou bem boa qualidade. Ficou uma qualidade maneira, não ficou? Nem eu sei como é que eu consegui essa porra não, tá? Agradece ao Snite aí, que o Snite que tá me ajudando a fazer esse mapa. Eu não ia ter conseguido fazer o mapa não, tinha desistido da ideia. E aí, quantas amizades já foram destruídas com esse jogo? Menos do que com o Uno, te garanto isso. Ih, tá acabando o tempo. É, vai dar ruim essa porra aí. Na moral, fica escondido, tá? Fica escondido. Deixa o tempo acabar mesmo, que não dá pra ganhar essa partida mais mesmo. Pelo menos tu mantém tua arma. Uhum. Tu não tem dinheiro. Ficando na piroca, ficando na minha piroca. Não, fez faculdade da bunda isso aí, cara. Maluco é pós-graduado em dar o cu pra ter sorte assim, ó. Me chupa também, Gaburim. Editor filha da puta gostoso. Caralho! Caralho! Caralho!
que vem igual um maníaco aqui com a faca. Caralho. Aí, filha da puta. Susto. Olha, sua sapeca. Não fale coisa dessa. Internet, lugar perigoso. Caralho. Ai, que susto. Caralho. Que susto. E as mãos. Aê. Caralho! Se cagou no... O que tu acha do donate, calcular... Ó, tão te mandando uma proposta indecente ali, Julinho. Deixa eu ver se eu... Deixa eu te falar, o que tu acha de se contar o donate? Mas tá, mas conta. É que, tá, é que Beats, ela mexe sozinha, né? Mas donate, depois eu passo ali pro... Ah, verdade, né? Pior mesmo, Paulo. Eu acho. Pô, eu tenho que... Na verdade, então, fechou, na verdade. Aí, porra. Fechou a maratona? Fechou a maratona, isso foi. Porra, GG, moleque. Foi do mesmo. Que vontade de dar um... Esqueci desse pequeno detalhe. Não falasse, eu tinha... Tô viajando. Isso erra. Isso erra. Deixa eu me fuder. Acho que o Stalin é o nosso querido amigo russo. Ô, oh, valeu, fake. Você vai, fake? Filha da puta! Caralho! Toma! Peguei! Cadê a galera? Só tem um. Só tem um. Ó, com esse tempo não vai dar pra... Só tem Fico eu? Fico tóxico quando jogo CS. Só tem eu. Só tem eu. Eu tô esperando aqui alguém. É, meu. Só sobrou eu guardando o caixão aqui. Não, platina T6 não existe. Não existe platina T6. Isso erra, isso erra. Explosão. Ih, caralho, alguém sentou no bombom aí, hein? Alguém? Vai guardar o cachorro na cara do caralho. Ah, não! Deixa me fuder! Tomou de AK. Parabéns, fera. Cadê o mod da popoca? Desvira as latas. Tem um desvira, caralho, as latas. Eu fico da puta do Gaburim! Não, o Snight mesmo, arrombado, caralho. Como é que foi? Tem um desvira as latas no chat. Falou, cadê o mod da pipoca? Cadê o Snipe pra um X1 de Snipe?
bom, deu bom, deu bom. Toma aqui. Bora, bora. Caralho! Não, Joãozinho, na verdade, tu que sabe, João. Tu que escolhe o direcionamento do donate, João. Parei, mas eu fui noob agora, fiquei... Caralho, que merda. Trolaches, foi? Fui burro agora. Fala, Zaco! Muito obrigado pela raid, meu filho. Tamo junto. Olha o Zaco aí. Nossa, agora eu viajei, velho. Caralho. Caralho! Filha da puta! Isso é. Toma! O pessoal que chegou com o Zaco, sejam bem-vindos, gurizada. Toma no cu. Tá vendo? Já viu a zoeira aqui, Zaco? Vem se me fuder! Ih, matou um. Matou um refém. Acontece nas melhores famílias. Deus é top! Mas não... Ainda tá valendo. E aí, gurizada? Achei que se matasse um já dava game over. Não, tu perde dinheiro. Ah, acabou o tempo. Tem que me fuder. Caralho! Criatividade, menino vira, velho. Obrigado, menino pessoal. Vira aí. Ah! Jogar River City. Não, ainda não. Vê se eu faço live essa semana até. Essa semana eu vou fazer live dele. Acho que nem vai ter maratona Resident, porque. Semana. Eu tenho que jogar o River City, porque eu recebi o código. Amanhã eu vou jogar aquele jogo da Marvel. No Midnight Suns. E quinta, acho que eu vou fazer o River City. Vou vendo. Pior que o Bard, eu queria que estivesse jogando comigo, ele não vai poder. Só final de semana. No final de semana tem maratona Mega Man. Tem maratona de 35 anos, né, de Mega Man. Tomar no cu, mano. Né? Me esqueço. Vem se me fuder. Se cagou no rabo, amigo. Stick
Ah, eu vou eco. Eco é quando você não tem arma, tu não tem dinheiro pra comprar arma, tu vai com arma padrão. Vou eco aqui pra tentar pegar alguma coisa. Tu pega no chão. Ou tu faz isso, vai com um amigo teu que tá bem equipado. Esse filho da puta do Snatch vai me fuder. Esse filho da puta vai me fuder. Esse filho da... de uma puta do caralho me fudeu. Eu tô matando. Meu cu. Puta que pariu, eu tava recarregando a arma. Caralho. Ah, é foda. O Rutra Okimamou. O nome. Todo mundo querendo me fuder nessa porra. Caralho. E aí, gurizada? E aí, gurizada? Aproveita que tem data isso, hein? Quando eu namoro, eu sou o homem de uma pessoa. Boa, moleque. Ô, louco, meu filho. E essa segunda voz tá na call com você, achei que era o áudio do game. Prazer, segunda voz na... Mudaram no... Alguém tá com o nome de X7 agora. Tô contigo. Porra, mas já rolou uma chacina aqui. Julinho. Deixa eu me fuder. Porra, eu ia te dar uma arma. O X7 matou ainda, filha da puta. Tinha que ser a porra do X7. Tô bem. Calma. E aí, gurizada? Deus é top. Deus Mega é macho top. Ou gaúcho? O gaúcho entrou aí? Mega macho. Acho que não. Alguém ser. Obrigado por indicar aí, meu anjo. Fudeu! Tirou na trave, velho. Filha da puta, atrás, na frente, acertou em todo o buraco, até na orelha meteram. Não, acertou a trave. Tá dentro da tira na trave. Meu cu. Puta que me pariu. Stick together, team. Team, fall back. Team, fall back. Stick together, team. Onde dá pô? A popoca. Morre, X7, filha da puta. Morreu. Matei o X7, caralho. Você tá na piroca. Stick together, team. Porra, já me mataram, caralho? Caralho, mano. Puta que pariu, eu odeio atirar. Quer dizer, agora eu realmente não consegui mirar. KOF 2003. Sempre tenho. Tem um KOF 2003. São os terroristas mesmo, né? É bem terrorista. Ah, só tem um retrospect vivo. Fudeu. Isso é. Tá precisando de arma, Julinho? Não, agora tô bem. Tá bem? Enquanto. Por enquanto. Isso é. Meu. Isso é. Pimento. Meu. Chupa, Gaburim. Vai ser tóxico na minha rola. Nossa, fodeu. Agora vai me zoar, filho da puta, tenho certeza. Meu cu. Baixa as calças, então.
Ah, esse clima de CS que eu tanto amo. Ah, tomar no cu. Ah, tu tá olhando a live, Fancapo. Ó, no cu. Sabia que eu tava ali? Viu que eu tava camperando? Meu isso erra. Meu cu. Isso erra. Vem se me fuder. X7 tá vendo a live, viu que eu tava camperando? Filha da... Meu cu. Ah, maldito. Ah, X7 sempre, desgraçado. Ah. É um filho da mãe. Stalin é o Rakov? Odeio o camper, eu também, né? Também. O Sol é o Julinho? Stalin é o Red. Vem se me fuder. Viu, malandro? Imposto de renda. Imposto de renda. Bom, não posso camperar, né? Porque eu tô me vendo a live e sabia que eu tô. Vem se me fuder. Caralho, Snipe. Nossa senhora. Mano, é uma carreta. Vem se me fuder. Pelo amor de Deus. IPVA. Caralho, imposto de renda, IPVA. Isso. Boleto, tem um boleto aí. Porra, daqui a pouco eu vou botar IPTU aqui também. Que vontade de dar o... Vontade de dar o... Tum, tum, tum. Caralho, ah, ali em cima, ali em cima, ali em cima. Brabo, brabo, brabo. Vai ter uma na subida, certo? Ai, meu olho! Boa! E aí, gurizada? Parabéns, fera! E aí, gurizada? Toma! Matei, PVA! Boa! Que vontade de dar o cu! Não tem ninguém aqui. E aí, gurizada? Parabéns, fera. Parabéns, fera. Ha ha ha!
Pense me fuder. Toma. Que vontade de dar o cu. Ai, eu morri, eu perdi. Ah, sério? O fuzileiro, o Gaburinho morreu? Arrombado, né? Caralho, mano, arrombado. Arrombado? Ele tá de capacete. Headshot não mata numa só, não. Só se for uma arma muito pauleira. Amanhã todo mundo cara então, senta, né? A trave salvou o vírus, o tiro foi tudo nela. Olha aí, olha lá. Ok. Sabe quem fez a raid, gente? Ah, não tem um aqui agora. Não tem uma tela. Eu quero saber se ele vai jogar com a gente. Esse aqui não é ninguém. Esse aqui não é ninguém, né? Essa skin aqui. Quem? Imbecil? Essa quem aí é? Quem? É hora do duelo! Olha a carinha. É porque quando ele tava com o cabelo comprido, eu aproveitei o capacete do boneco pra fazer. Fala, Yuri. Obrigado pela raid. Que cheiroso. Oi, pessoal, sejam bem-vindos. Progonofo com leite condensado. Caralho. Quer saber? Eu vou lá pra... Eu voltei pra tentar. A guerra tá acontecendo. Toma! Nossa, não sei como eu tô fazendo. Isso, Jota, faz merda. Isso, Jota, faz merda. Sentando na piroca, ficando na minha. Não sei como eu consegui, não consegui. Meu cu. Gostoso! Caralho! Cheiro de cachorro, meu sujo. Meu cu. Black melhor que COD. Qual é, Yuri? Vem cá amar a gente, cara. Hadouken azul marinho. E aí, gurizada? E aí, gurizada? Caralho! Toma! Falta uns. Bora. Cuidado, Nasce. Deve estar guardando o caixão. Cuidado aí, hein? Pra esquerda. Foi. Tá sobrando um. Sobrou um ou foi de geral? Tá faltando um. Puta, não salvamos um. Caralho! Não creio. Caralho! Ah, ele ficou lá no quarto. Que merda. Obrigado. Ficou aqui, ó. Ah. Acabou o tempo. Ficou no quarto lá paradinho aqui na janela. Que bosta. Você é obrigado. Deixa me fuder. Stick together, team. Caralho! Cusão. Meu isso erra. Pegue meu cu. Deus e é aí, top. Gurizada? E aí, gurizada? Confirmar agora sempre tá vindo.
Caralho! Nath matou. Não, caralho! Caralho! Caralho, o Snatch tá... Caralho! Ah, filha da... Toma no meio do teu... Zé Graça 3. Caralho! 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 Stick together, team. Stick together, team. Ah, não é possível. Lá, fiz a menor puta que pariu. Na em cima da cama ali. O outro achou um lugar pra campear ali, né? Parabéns, fera. Ali, em cima da cama. Aí, conseguiu. E aí, gurizada? Boa. É tudo viciado. Tem mais ninguém ali. Vem se me fuder. Ai, olho. Caralho! Caralho! Ah, é sério que eu tava mirando na cara e me errou? Tá de zoeira aqui, não. Bom de vida, desgraçado. Mas sem inteiro o dedo. Não morreu. Ah, só tem... Que merdão. E nunca mais voltar aqui. E não tô com a música mesmo, né? Bugou as músicas. Pois é. Ó o Yuri aqui, ó. Ó, pessoal. Ó, pessoal. Vamos aí, ó. Tá passando aqui no Rio de Janeiro, ó. Ó, besteira aí, ali, ó. Ó, meu... Alguém gostou do meu ambiente de trabalho? É, ó, Pão. Eu vi. Outro mapa. Tá, tem mais algum mapa legal pra gente fechar? Fazer tem mais um mapa maneiro? Cara, a gente pode botar The Dust 2, que é o clássico pode do clássico. Pode ser pra fechar, então. Então vou botar uma The Dust aqui, depois que terminar esse round. Isso é. Ah, aqui tá tocando funk. É, aqui não tá escutando. Ah, acabou. Isso já foi mesmo. Que vontade de dar o. Vontade de dar o. Tum, dum, dum. Que vontade de dar o. Pam, pam, pam. Tô, mano, parece que vai ser censura, tá ligado? Bom. Que vontade de dar o tan dan dan. Ronaldo. Acho que eu vi um filho da puta ali. Caralho. E era a porra do Gaburinho, ainda mataram o refém. Deus é top. Bora, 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 bora. Deu bom, deu bom, deu bom. Meu isso erra. Boa, moleque. Fica bravo. Ah, já tinha. O pessoal já tá. Ah, não acredito. Explosão, chacabum. Pi, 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 pi,
Ah, tô dois lindos. Falou, rapaziada, foi bom jogar com vocês. Valeu, eu não perdi o nome quem foi. Mas obrigado. Troca aí, vira o mapa então, rapidinho, pra gente fazer uma saída. Então deixa eu mudar aqui. Change level. O Zé é graça, que eu não sei quem é. Não sei, tô tentando jogar até agora e não tá download de recurso, mas deixa. Ué. Ô, oh, Iaganão, obrigado, mano. Uma pena que não. Pena que deu ruim. Ó, oh, tá 6 CD. Ficando na minha piroca. Sentando na minha piroca. Ah, deixa eu ir de. Como é que troca? Bom, agora já foi. Vai, galera. Já... Falta pular um pra lá. Quer que eu pule? Tá, foi. Já foi. Agora, agora que ele bora. Bora. Explosão tchacabum. Ah, acabou o tempo, eu não comprei, fiquei viajando. Ah, peraí, ó. Ah, não, achei aqui a arma, achei uma arma aqui. Achou uma arma no chão, hein? Mataram um aqui. Né? Esse aqui é de plantar bomba, então a gente tem que ver onde é que os caras vão plantar, se é na A ou B. E daí a gente tem que, se eles plantarem, a gente tem que defusar a bomba. Uhum. Ou a gente mata todo mundo antes. Ou se o cara dropar a bomba no chão, a gente tem que matar. Ficar camperando a bomba ali e o terrorista tem que recuperar a bomba pra plantar. Uhum. A bomba é um quadradinho. É um quadradinho marrom. Parece que eu não conheço o mapa. Tô perdidas. Não, tu vai pegar o jeito. Tu vai pegar o jeito depois. Minha dica, cada vez vai pra um lugar diferente. Aí, ó, a bomba tá aqui no... Meu, Caralho! Tava no B. Sentando na minha piroca, sentando na minha piroca. Caralho! Toma teu cu. Pá, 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 pá. Oh, a mente de Rock C. Tem que me fuder. Ih, tá rolando um maconhão brabíssimo ali, moleque. Explosão, tchacabum. Tá tacando até a mão. Deixa eu me fuder. Plantaram a bomba, plantaram a bomba. Quem é que tem, quem é que vai desarmar? É o Gaburim. Gaburim ou Ronaldo? Um dos dois. Tem que resolver a bomba. Lembrando que no Y, gente, vocês se inscrevem, tá? Aí você... é importante a comunicação. Que vontade de dar o cu! Por que não tá abrindo na loja? Ué, é B. Tô apertando? Você não tá escrevendo, não? Acho que tá sim. Ah, tinha que ter. Ah, nossa. Pera aí, deixa eu te dar uma arma. Ah, eu comprei, eu comprei. Comprou? Vamos lá. Não devo comprar munição. Nem o... Merda. Nem colete. Fica, não fica recuado, na tela, então. Né? Ó, plantaram A, hein? Deixa eu saber. Pra você saber, Julinho, pra você ter uma referência, o B... B é na esquerda do mapa, o A é na direita. Uhum. A gente tem que ir pra direita do mapa agora. Ó, na a B não tá rolando lá, ó. Então na A. Essa aí é B que você tá. Nossa, nem ideia. Desarma, desarma, desarma! Onde? Boa, Gaburim! Não vi nada. É porque a gente tava lá na A, você foi pra B. Pô, agora você já sabe que aquele canto ali é o B do mapa. Tá vendo que tem um B pintado ali, ó? Tá. E o A é aqui, ó. Vem comigo. Pra você saber. Do Julinho. Isso aqui a gente chama de... Aqui a gente chama de corredor. E aqui é varanda. Puta que pariu! Aqui é o A. Isso aqui é varanda, ó. Se você vier por aqui, tu vai dar na base do terrorista. Uhum. E se tu for lá pelo corredor, lá no fundo, também dá na base do terrorista. Ó, plantaram B. A gente tá no A, eles plantam, e não estavam aqui, então eles plantaram B. Então vem comigo.
Pra gente chegar na B, a gente tem dois jeitos. Ou tu dá a volta lá por trás, ou tu vem por aqui no túnel. Ou tu vem aqui pela frente. Tem três entradas. Aí tu tem que escolher uma e rezar pra ser a melhor opção. Isso é, isso é. A ação tá rolando ali. Caralho! Agora a gente tem tempo pra matar ele e desarmar. Ah, sério? Agora é pegar o jeito, tu já sabe. Quicando na minha tan-tan-tan. Entra na minha tan-tan-tan. Ih, fudeu. Pera aí, puta, Gaburi me travou. Tô vendo nada. Caralho! Deixa me fuder. Vai explorando o mapa, Julinho. Vai entrando em várias entradas, tu vai ver como é que funciona. Caralho! Mapa. Isso aí é portão. Ah, outro com escudo aqui. Fudeu, minha vida. Fudeu. Escudo tem que usar faca ou atirar nele pelo lado. Uhum. Faca passa pelo escudo, tá? Ah, tá. Mas não é muito fácil, não. É mais fácil tu pegar o cara de lado. Ih, só tem um pra desarmar um no cu ali, cara. É, fudeu. Pô, Julinho, obrigado pela divulgação aí do mod, meu querido. Oh, que isso. Tá correto. É, toma no meio do teu bumbum. Vai tomar no seu burn. Pera aí, eu tô tentando jogar aí, até agora não vai dar download de recurso, mas deixa. Se for jogar esse mod de novo, eu tento também. A melhor coisa, certeza, é só o Julinho Kenny gritando caralho toda hora. Boa noite, ô. Ih, meu querido. Pô, uma pena que não consegui, mas tu consegue jogar offline? Qualquer coisa, fala comigo lá no privado que eu te ajudo, cara. Que a gente tá jogando aqui, fica mais complicado. Ó, tô na base do CT. Tô onde a gente saiu. Tô onde a gente saiu. Plantaram a bomba. Ah. Plantou bem, hein? Plantou B. Puta que pariu! Plantaram B. Pera aí, filha da puta! Deixa me fuder! Boa, não vai dar pra explodir! Não vai dar! Fudeu! Sai, filha da puta! Ela já explodiu, não ia dar tempo de desarmar. Se cagou no rabo, amigo! Ah, tenta. O que, que é a musiquinha do Revision? Quem é que. O que, que é o barulho que faz? É com... quando começa a luta. Quando começa o round, tem 5 sons pra selecionar. É. Checker falando com vontade de dar o cu. O Gebirge cantando Se Cagou no Rabo Amigo. O Vai Tomar no Seu Bumbum, Senta na Minha Piroca. E eu acho que tem mais um. Caralho, caralho. Tem modo do Julinho sem camisa? Posso fazer pra vocês. Pode realizar o sonho do Julinho. Eu fiz o Julinho sem camisa, tem até mamilo. É. O pior foi eu. O pior foi eu pegando o mamilo. Eu tive que ir na internet, contar uma imagem de um mamilo, recortar da pessoa e colar lá. E a gente sem saber onde era, a gente fez um monte de pintinha no modelo do Yuri, com várias cores, pra na hora que a gente carregasse o modelo, e o Vitor tava me ajudando. Ah, não é possível! O Ronaldo vai vazar, tô lascado pra trampar daqui a pouco. Meu Deus, Ronaldo, espero que não tenha ferrado tua vida. Tamo junto. Fudemos a vida de alguém, fudemos a vida de alguns então. Aqui, hein? Tá, ah, vamos fazer até fechar 10 vitórias aqui. Quem fechar 10 vitórias ganha isso aqui, então, pra fechar. Já é. Ó, a base do terror é ali, ó. Puta, jogar uma granada mó pra caralho. Foi tu, Julinho? Não. A base do terrorista é aqui, ó. Isso aqui é meio. Onde a gente tá aqui é meio. Pra cá tu vai pra B, pra lá tu vai pra A. Caralho, deixa me fuder. Ah, sério? Deixa me fuder. Porra, mas o cara tá com a mira afiada mesmo.
Punha Rodrigues, safado. Ixi, Hogwarts Legends, a versão de PS4, Xbox One, Switch foi adiado. Que vontade de dar o cu! Vai ser jogo só pra geração nova. Essa é a arma Yuriu. Isso é. Ó, tom B. Deixa ele fuder. Caralho. Filho da puta, não morreu? Caralho. Ah, tomar no cu. Bora. A cancelar no caso, cancelar a versão. Vai te dar o cu. A versão, no caso, a geração anterior, né? Se adiaram só da versão, da geração anterior. Valeu, Vinão. Obrigado. Falou, Vinão. É melhor a gente se encerrar, né, cara? Já tá debandando, já que tá tarde. Julinho falou que não ia até tão tarde, já tamo aqui às 3 horas. Deixa ele fuder. Mano, teu cu, Red. Sei que é tu. E eu também tá saindo. A galera tá demandando. É, tá ficando também 3 horas. É o que eu falei, 3 horas é a hora que muita gente vira abóbora, cara. Eu mesmo já tô sentindo peso aqui no olho. Então lá, hein. Caralho. Caralho. Quando bota a boba. Ih, fodeu. Ih, fodeu. Tu tem que ver quando o cara tá plantando a boba, que é a raposita. Ai. Dá 5 minutinhos, velho, que não vê se ele me ama, né? 7-3, vamos lá. Que vontade de dar o cu! Que vontade de dar o tanto. Alguém falou uma frase do Stalin ali no... Acho que o Stalin falou uma frase do Stalin. Não vi. Ó, tu vai entrar num lugar que tu acha que tem gente, já figura o shift, que aí nego novo teus passos. Senão tu dá bandeira de onde tu tá. É você que tava atrás de mim? Nem, acho que era. Vem que nego tá A então, que não tem ninguém aqui na B. É. Aqui atrás de aí, atrás de você. Vem comigo. Ah, os caras tão A. Pera aí. Já sei, vem comigo. Tomara que dê tempo só. Olha lá, ó. Olha o Red. Ah, tinha outro safado. Da onde? Ah, ia. Agora é foda, acabou o dinheiro, só dá pra comprar arma. Não vai comprar munição. Isso aqui é foda, mano. Joga recuado. Vem com a gente. Joga recuado pra tu não se expor e não perder tua arma. Aqui, ó. Deixa ele fuder. Não deu. Porra, fudeu, tem 3. Essa aqui pra contra o terrorista é difícil. Porra, não deu, tentei pra caralho, mas era muita gente. Acertei tiro pelo menos pra caralho. Porra, o retrospecto como é que. É porque quando você tá sem kit, dá pra você comprar uma parada lá no 8 chamado Defuse Kit. Esse kit é pra tu desarmar a bomba mais rápido. O Leomp queria compartilhar minha retrospectiva, mas deixa quieto. Por que será, né? Por quê? Por que será, né? Que ele não vai querer compartilhar. Algo me diz que não. Ouvira, algo me diz que eu e tu não estamos na retrospectiva. Ah, tu acha?
Vou te perguntar uma coisa então, tu já fez live de saia? Não, não, não usei. Então tu não tá. Só de peruca. E aí foi a única vez que eu ganhei um sub do Leomp. Interessante, né? 6 anos que esse porra me assiste, a única vez que ele deu um sub foi de que eu tava de peruca. Pior que eu não posso nem falar live de saia. Tô aqui não, tô aqui não, toma. Vem comigo. Posso nem falar de saia não, porque eu já fiz live de saia, né? Putz, saia é f... Pior que vai ter a Hot Tub 2 agora. Ah, é? Faz tempo tá... pra sair assim. Pô, é porque o clima esquentou agora, agora eu posso fazer, né? Porra. Agora dá. Porque, moleque, fazer... Olha a gente virando essa aí, porra. Olha aí, vamos buscar, vamos buscar. Porque fazer isso com live de... Fazer live de banheira com, porra, 10 graus, 8 graus, não faço não, moleque. Ainda mais saindo de hospital essa porra toda depois que eu me fudi tanto. É aqui no cantão, ó. Ó, tô vendo ninguém aqui não, hein. Eles foram tudo B. Bora voltar, bora voltar. Bota a faca na mão. Aperta 3, rapidinho. Ok, tu volta. Vem por aqui, ó. Então deve estar plantando B, esses putos. Se é que a bomba não caiu em algum lugar. Porque eu não vi se alguém dropou a bomba. Fantástico. Arrombadinho de merda. Plantaram B. Segura shift aqui, ó. Aí dentro? Aqui fora. Fica de olho que aqui tem muito lugar pra se esconder. Ai, tem... Nossa, eu não esperava por essa. Esse cara que matou. Sai daí, Gabriel, não vai dar tempo não. Não vai dar tempo não. Deixa ele chover. É a última, se o terrorista ganhar, ganhou. Perdeu. Quando a bomba tá muito avançada, tu só corre. Pra evitar de morrer na explosão. E é grande essa explosão pra caralho. Matei o Viramade. Ai, eles estão vindo pra... cuzão, bomba pet duas vezes na surpresa. Quem é esse arrombado? Eles estão vindo pra... Eu não posso falar porque eu morri. Ah, velho. Ah, eu virei a câmera bem na hora. É o Snaitão pra salvar aí o time, cara. É. É o Ruth. Feliz o que lhe custou vir a mate. Ali, bomba. Isso é. Aí, droparam a bomba! Droparam a bomba! Agora ele só tem que guardar a bomba. Adicional, né? É só guardar a bomba agora. É só tomar cuidado pra ninguém pegar a bomba, que é sucesso. Louco, se pegar a bomba, ele pode plantar. Se pegarem a bomba, eles podem plantar. Se não pegar a bomba... É que ele tá protegendo? Não tem como. Porque se o tempo, se o tempo acabar, é vitória do CT. Porque os terroristas não explodiram o lugar. É diferente. Aê! Boa, sniper! Bora virar, bora virar. CS, moleque. Emoção. Vem comigo aqui. Vagabundo.
demais, tá trocando tiro, velho. Pô, ele morreu ali. Se prepara que vai dar merda. E plantaram. Plantaram. Caralho, plantaram um B! E? B! Deram. Passaram pro outro lugar. Puta. Nem lembro, agora eu não sei como é que eu volto. Já entrei tropa de elite. Caralho, de novo. Tem defuse kit no meu corpo. Só segura, é, pelo amor de Deus. Boa, moleque. Aí, rapaz. Caralho. Tem jogo ainda, malandro. Toma no meio do teu bumbum. Então, um ponto de vencer. Pô, mas alguém saiu do time deles lá. Ficou desfalcado. Puta que pariu. Ah, não é possível. Matou dois. Puta que pariu. De novo, tá na mão do Snite. É, Snite. Tá contigo. Olha o Erani aí. Erani retrô aí. Erani. Iago. Iago X, obrigado pelo follow. Bem-vindo. Aqui estamos jogando o CS no mod da zoeira aqui, gente. Essa última é feia. Ô, garotão! Ah, Snaitão! Vai salvar de novo o time! É muito jogador mesmo! Ele matou o outro! Ah, matou os dois! Joga muito, joga muito, cara! Tá louco! Caramba. Joga muito, irmão! Parabéns! Meu Deus! Que vontade de dar o cu! Jogou fino, velho. Jogou fino mesmo, moleque. Jogou pra caralho. Caralho, moleque. Eu tô dando muito azar também. Bom, matou um. Isso. Três. Mas que merda esse Bomba Pet, filha. Pô, o Bomba Pet joga também pra caralho. Olha. De novo, tá na mão do Snite, coitado. Obrigado pela raid. Aí, Snite. É, Snite, eu não quero botar pressão, não, mas tá pro ti de novo. Não, depois eu te pago a massagem, porque deve tá com a dor nessas costas aí, cara. Que puta que pariu, hein? Fala, Gamezera, obrigado pela raid. Vamos ver que ele vai segurando o shift bonitinho, ó. Uhum. Ah! Boa. GG, galera. GG, gente. Ah, Gamezoeiro, o Gamezoeiro acabou de mandar a rádio, mas a gente tava na última partida já, Gamezoeiro. Foi 3 horas, a gente já tava encerrando aqui. Gamezoeiro, obrigado pessoal que chegou, sejam bem-vindos. A gente tava jogando CS, era o mod que o Vira fez. E tem a skin dos personagens somos nós. Tem sons que, de acordo com os memes que a gente tem das lives. Foi bem bacana, hein, Gamezoeiro. Foi bom pra dar umas risadas aqui. Foi divertido, não foi, bom, cara? Joguinho gostoso pra caralho de jogar, cara. CS é muito bom. Nice. Bom, então é isso, gurizada. Tô indo nessa. Muito obrigado presente todos. Espero que vocês tenham se divertido, assim como foi divertido pra vocês. Vira, parabéns pelo esforço. Snite também. Ô, meu querido. Que muito obrigado. Porra, parabéns aí pelo mod. Só tenho... Muito demais, cara. Só tenho a agradecer a toda a comunidade, principalmente ao Snite, que pegou ali e falou: não, vamos fazer o mapa, vamos atrás e tal. A gente ainda vai terminar aqui ainda o mod e eu vou deixar disponível pra vocês. Com certeza, pra vocês usufruírem disso ad eterno. Obrigadão aí, Julinho, por divulgar meu mod aí, por trazer em live pra galera. Eu sei que foge um pouco ao normal do teu canal, mas foi muito divertido estar com o pessoal. Vale a pena. Mas é isso então, gurizada. Muito obrigado a todos, pessoal que vai descansar, um bom descanso. Pessoal que vai seguir na madruga, boa madruga.
Espero que vocês possam retornar. A gente volta às 11h40. Eu acho que eu vou jogar o jogo da Marvel que saiu agora, aquele de estratégia, o Midnight Suns. Ah, legal! Eu recebi aqui do jogo. Foda. Eu trago uma live pra conhecer ele. Gurizada, então é isso. Eu espero que a gente se fale. Eu não vou mandar rádio porque, pessoal, quem eu ia mandar tá encerrando e tô sem ninguém pra mandar. Então, tô fechando. Pô, aqui, posso te dar então uma sugestão de uma pessoa? Diga, meu amigo. A gente tava jogando CS, vou te mandar pro meu, falar do meu amigo aqui que é um viciado em CS, foi o cara que sempre jogou CS comigo. É o Cacacalho. Manda o nome dele. Vou te mandar aqui. Desde já, pessoal do chat, obrigado pela participação e pela interação. Pessoal que ficou com a gente no Lurk, obrigado pela presença, importante. Obrigado por estar enquanto estava jogando, enquanto estava trabalhando. E um agradecimento especial aos nossos patrões e a galera que nos apoia constantemente. Obrigado de coração pela confiança enorme. Vocês são foda. Obrigado por tudo. Eu volto mais tarde, então, às 11h40 da noite. E a gente volta aí com mais uma jogatina. Tamo junto. Um grande abraço. Tô indo. Vou lá. Fui! Alexia.